do Anel 70, né, Calango? O Calango. Tudo bem? Calango tem estoque pra tudo. Né, Calango? Mano, eu vou falar a real. Agora que o meu arqueiro já pegou os 50 lá, eu já não tô precisando do bárbaro farmar pelo não, velho. Tá conseguindo farmar os rosa dele. Que isso? O filho cresceu, foi? Ah, depois eu comecei só lá aquele castelo ali, ali cai muito, muito rosa, mano. Level 30 e 20. Sério? Cai, é muito raro eu entrar lá e sair com menos de 2. Muito raro. Tá Só vindo fazer essa quase Gorgon todo. de 2 aqui. Quando elas no primeiro turno, já coloca esses escudinhos. As duas é osso, né, velho? Ah, agora não tem nem graça mais, mano, no Bárbaro. É entrar e bater. Ah, eu vi, tipo, eu tava ali, eu fiz a PT com o Doug com o Nervoso. Tipo, ele fica em área 3 turnos seguidos de boa, tá ligado? Me Eu nem mata. bato em área mais. Eu, tipo, eu já vou no primeiro turno ali, uso a fúria, bato 4 ataques melee, né? Normalmente em 3 já morre um, se gritar. Aí o outro já vai na outra, no próximo turno eu bato de novo na mão. Mas ele dá ataque em área porque dele, a gente tá vindo de 3, né? Então, os pets dele Com não aguentam arpia de e 3, tal. né, velho? Se for E. num alvo só, acaba em 2 turnos. E ele tira tipo uns É. 600 e dando pro hit com uns 70 e poucos por cento, que ele é full. A build dele é uma merda, né? É full destreza sem vida, né? 2 turnos acaba a Pois luta, não precisa de 3. Não, ele não morreu nenhuma vez, eu morri. E nas arpias de 3, tava indo eu com aquele maker do Ale lá, sabe aquele Kina Kotoko pra caralho lá, o cara ruim. Eu dava 2 turnos de ataque em área, morria tudo. Com o Kina não ajudando. Mas o cara é Kotoko pra caralho, sabe nem buffar. O problema de eu ir nos bichos de 3 aqui é porque meu macaco não aguenta, mano. Nem o macaco, nem a árvore. Aí eu não vou ficar revivendo esses pets nem por dentro. É louco. Eu já tô revoltado porque eu tive que fazer a árvore, mano. Não que, ah, você tinha opções, mano. Quando eu comprei esse papel dela, a receita ainda era possível fazer 3 bichos. Aí eu fui deixando até os caras travar. Se eu não me engano, travou do evento de Páscoa pra cá. Ah, não dá para dar mais trade? Não, não dá mais não. Você comprou a receita, já era. Hip. Que eu comprei, né, há muito tempo. Foi antes do evento de Páscoa. Aí a minha intenção, tipo, eu não queria essa árvore, né? Eu prefiro o Tom do que ela. Prefiro o Tom no lugar dela. No meu bárbaro aqui. Aí eu fui vender ela, foi pro bugado, se eu não me engano. Não, foi pro nervoso. Fui vender pro nervoso. Ele ia me pagar uma caixa só a menos, né? Do valor dela no coisa lá. Cheguei lá, fui dar trade, fui, mano, morreu. Tá aí, mano, já era. Morreu, morreu. Agora não tem jeito, agora tem que upar essa porcaria. Leva que ela vem 65, né? 65. A minha já tá pegando 66 já e eu quase não tô upando ela. Tô fazendo só o evento do. O evento não, né? Task do ouro e essas taskzinhas de ouro aqui dos magos que ganham ouro. Ela já tá pegando quase 66 de umas arpiazinhas que eu mato ali na parte do ouro. E esse gelo aqui, se tivesse upando mesmo ela, eu acho que já tava perto de 70. Eu só fiz a task do ouro uma, não, duas vezes. Uma quando eu era level baixo, até o level 50. E uma quando eu era level mais alto. Eu nem sei como é que faz, só sei até a parte dos orcs ali. Depois da Broguild, eu nem sei. Depois dos orcs, você vai ali no Rentor, atrás da boa guilda ali, ele pede pra você matar. Aquele anãozinho campeão lá, esqueci o nome dele. Capelão da Morte.
É tipo um capelão da morte com os tigres, bro. Depois mata 10 arpias, volta lá, entregou, fechou. Aí a parte final você vem aqui, pelo menos antes do level 100. Você vem aqui no mago e entrega pra ele. Aí você ganha 180 mil de ouro. Pode escolher a mesma coisa das outras. Poção, XP pra pet, XP pra arma, ou XP pra você mesmo. Eu pego poção. Por isso que eu consigo muito elixir, sabe? Eu faço ela normalmente duas vezes por dia. É bem raro eu não fazer as duas vezes. Agora, a última parte dela eu acho que já vem 250, né? Quando você já consegue fazer no nível 100 até da última vez. Eu fiz e me arrependi. É 250? De ouro mesmo? É 3 horas de quest? Por aí. Você é louco. Não, tá bem, 40 minutos a uma hora, se eu não tô enganado. Bom, eu até nessa parte que eu faço aqui das arpias é meia hora, 40 minutos, sem maldade. Não, foi uma hora e pouquinho. 60 minutos aí pra fazer. Agora, essa última parte do 100, quando eu pegar, eu já vou pra ela. Que aí já sobe o quê? Se for 250 de ouro, já é 70k a mais. Tinha que matar sucubos com arpia. Ah, sim, o crack falou que é foda. Aí depois tinha que matar 5 gatos de 1. 5 gatos de 1 ali. Eu já não consigo, porque eu não mato gato de 1 nem fudendo. Os gatinhos pra mim é de boa, eu já mato de boa. Agora essa Gorgon aí, que eu acho meio... Ainda não fui eu preferia. Nela, não, eu já ajudei o bugado matar uma vez, achei de boa, mas essa não bateu. Gato de 1 pra mago de fogo é foda, velho. Eu não dou dano nenhum, eu dou 700 de dano nela. Ele. E não desvio nada também, né? Ele me bate. Eu com 5 defesa melee, ele me bate pra 50 e poucos por cento. Vou ligar um cronômetro aqui. Eu mato. Pra ver o tempo que eu vou fazer o. Eu e o corvo. Ah, o teu corvo já é 70? Eu tô ali a... 75 já, meu corvo. Ah, bom, aí sim. Sei lá, o melhor farm de gold. Pra mim. É mais rápido e tu ganha quase a mesma coisa. O meu cachorro é 65, velho. Mas agora com esse meu uso, desde domingo ali que eu decidi que eu ia voltar upar mais aqui. Ele já saiu de 63 e já tá com 74% de 65. Meu corvo tá rendendo, velho, porque 7,5 tá com 63% pra ir pro 7,6. O bicho tá em vida, viu? Não tem de vida ali, não. Ali no boneco ali agora eu tô fazendo, só que eu morro. Se eu tivesse dois pets, não importa qual pet. Se o pet fosse do level do meu cachorro, eu já faria tranquilamente. Suavão. Tranquilamente. Tá ligado que lá no mapa 90 mais, os bichos não bufam não, né? Quando você põe pet no 70 menos. Os únicos que bufam é o lempo e o gato. É, só ali no lempo e no gato. Mas lá em cima você pode pôr o pet. Não, mas eu tava matando o boneco com o meu pet. E ele nem ataca o meu pet, inclusive. É, se o bicho tiver vida pra aguentar, mano, você pode pôr ele mesmo. XP é. Bom. Cara, o cachorro melee e ranged no cachorro, velho. Ele melee mesmo, ele é absurdo, cara. Não pega nada. Tipo, o boneco ataca ele pra 10%, 12%. Ah, não, a classe física é muito boa pra defender. E o meu cachorro tá com 3 mil e pouquinho de vida. Sabe quanto de defesa eu uso nos gatos ali? No meu bárbaro aqui, matando solo com o corvo? E eles não me acertam? 2 pontos. Dois. Nossa, eu só imagino chegando lá com o arqueiro, velho. Eles não me acertam, mano. Com 2 PA, eles não me acertam. Eu ponho 5 a 50 e poucos por cento, velho. Eu ponho 2 de PA de defesa no melee e o resto tudo de ataque. Eu vou cronometrar essa DG do Toriano. Eu vou usar os dois pets. Máximo desempenho? Isso, agora, máximo desempenho. Agora, se você tem um mago insano, tipo, é a arpia, aquela arpia que usa magia lá, né? Aquele gelinho que ela ataca lá, mano, ela me acerta, eu posso meter 5 de PA na defesa ali, range, porque ela me acerta ainda.
Ah, mas isso é todo mundo. Não tem lá não, é. Lá me acerta. Tá rolando. E se tu botar o teu pet, de alguma forma o negócio faz curva pro pet. Ah não, dá crita. Ele acerta de trás pra frente duas vezes, se bobear. Meu corvo uma vez, ela deu um crítico de 1500 nele, não tinha nem daquele. Sorte que ele tá em 3k de vida a mais. Aí eu fui lá e matei ela. Ela chapou 1500 de dano. Mas foi, é muito diferente. Depois que eu vi ali o arqueiro, velho, é outra vida, cara. No lugar que hoje em dia eu desvio pra, sei lá, pra... Porque os inimigos batem pra 60% com 2, 3 defesas. No arqueiro, com levelzinho que tá ali, ele já bate menos que isso com a mesma defesa. Ah, eu hoje eu voltei pro 66, né? Depois que eu fiz o curso pós-graduação e o mestrado em arqueiro. Aí agora eu tô com um preset lá de 1 areia no olho e 4 quilos de gelo. Aí eu dou 2 presets de debuff na arqueira ali em seguida. O primeiro eu bufo o acerto, aí eu jogo 2 flechas de curto-circuito e 2 flechas de tiro, aquela que arranca a pele. Em seguida eu ponho esse preset da areia no olho e com 4 ataques de gelo. Depois tá fazendo... eu bato só dano. Tá fazendo errado, cara. Mas primeiro tá... turno é 5 flechas, uma de cada cor. Sim. Ah não, mano. Mas aí o cara me ensinou errado. Não foi, segundo cara, turno... Cara. Um ataque de areia com 5 AP e só. Mas aí justo. Você fez. Você quer falar que eu joguei no dinheiro fora no curso? Tem que pegar o spot de vida aí, senão não vale. Como assim? Se for PVP, um só areia no olho, 5 AP no tanque. E não importa como é que tá o esquema. Quando tu começar a atacar o inimigo, tu é obrigado a atacar ele até ele morrer. Eu joguei meu dinheiro fora do curso. Não pode matar os outros. Pô, ah, acabei debuff de achar uma arqueira aqui pra eu virar pet dela, olha só. Debuff é exclusivo. Essa arqueira upando o meu pet ia ficar bom, hein? Me carregando pra upar o meu cachorro, hein? Ia mesmo, vai, imagina. Ei, mamar. Porra. Bem triste agora, mano. Eu ia matar tudo em um turno só, rapaz. É, uma cachorro que já foi num turno só, já. Então, aí, ó. Tem que pensar objetivamente, velho. Tipo, 10 anos de turno. Demora 3 turnos pra matar uma Gorgon. Se tu for matar ela em um turno, e tu conseguir matar 3 Gorgon no tempo que tu matar uma, tu vai ganhar mais XP. Por óbvio. Pronto. Mas eu não tenho pressa, eu jogo isso aqui o dia inteiro. É, mas aí tu faz, me deixa feliz. Já pensou em ver meu sorriso? Não. Sorriso maroto. Cara. Nada que 26 turnos tu não mate agora. Rodou. 3 turnos, tá bom? É o tanto que sabe, seu lixo. Vaza. Eu ia comprar, né, velho, os bagulhos do set dos bairros. Ai, com esse boneco ainda pra sugar meu XP, tá louco? Óbvio. Tá louco? Cara, eu tô... Tô focado, velho. Tô focado, já falei. Tá focado. Notou que eu tô upando level, né? Vocês notaram, né? Ele tá focado, galera. Eu tô upando sério aqui, velho. Voltei. Você não fez aquele rolê de resetar a build, não? Ainda não. Mas vai fazer. Eu tô quase. Tô quase tirando vida, tirando conhecimento e botando poder pra ver como é que ficaria a máquina. Pô, mano, eu tenho muita vontade. Vontade não, eu tenho interesse grande em jogar esse Barber meu do 100 mais. Pra fazer aquela tafla de 110. Tipo assim, eu fiquei pensando nisso hoje. Tipo, primeiro eu pensei em fazer igual o Crack fez ali. Bonequeiro, resetar tudo, botar só a vida. E bater com a cara, tá ligado? Uhum. Só que daí depois eu fiquei pensando, cara, se eu fizer uma build mais funcional, que eu consiga continuar fazendo DG com os guri e tal, só que com bem mais poder, tipo, no bonequeiro, por exemplo, eu tô critando pra 5k, 6k, tá ligado? Se eu botar muito mais poder e começar a critar pra 8k, será que é impossível?
Porque daí, aí eu acho que eu não morro mais lá, mesmo com menos vida, tá ligado? É. Pra isso eu ia perder, a minha ideia seria perder uns. Eu tô com 900 e pouco de vida branca. Eu baixaria esses 900 e pouco pra uns 400. Então eu ia ficar com um pouco abaixo, tipo, atualmente eu ficaria um pouco abaixo de 2 mil de vida, que não é muito pouco também, tá ligado? E aí baixaria um pouquinho também o conhecimento, que eu tenho 100, 125 branco, deixaria em 110. O resto tudo poder, isso aí tudo. Mais do lado. Eu acho que tem um quê? Mas antes, com essa build aqui, ela é boa pro Hitaga, tá ligado? Queria muito fazer as passas lá de cima no bárbaro para não ficar aqui mais esse mapa pra baixo. Eu abandonaria até essa parte aqui do Gold, porque a única fonte de renda do barril do jogo é essa. Tem outra melhor. Pode pegar 110, né? Foda é. O problema assim, eu até pegaria 110, eu tenho certeza, mas seria, sei lá, mano. Eu acho que eu desistiria de mexer, tá? Porque eu não consigo ficar repetitivo desse tanto, tantos dias É, eu quero alguém para jogar fazer uma PT de gato e perder um. Começar às 9 da manhã e terminar às 5 da tarde, tá ligado? aqui. É, isso aí eu faço, mano. Em tempo Gato é foda. Bicho que não dá de dinheiro é foda, fazer mano. um DGzinho depois da noite, opa. Foda desses gatos é não dar dinheiro, velho. Isso que quebra aí. Não, mas tipo, o troll ali, velho, já é bom. Sim, Ontem não, mas. a gente tá fazendo troll em 3 turnos, com eu, o Ale, o Alisson, o Crack e o Drazil. 3 turnos, velho. Mas o problema é tipo assim, não é toda hora que você tem essa PT disponível pra ir, né? Não, exatamente, esse é o problema. Mas os troll dá bastante dinheiro. Dá dinheiro, o XP é bom se ninguém morrer. Sim. É bem do bolo. E mesmo que não seja em 3 turnos, que seja em 5, ainda assim é bom, tá ligado? Você ainda fica batendo no bacon lá pra ter uma satisfação assim ilusória que você tá fazendo um Um espeto hamburgão. de bacon aí. E ainda tem uns campeão, né? Que brota ali e pode fazer tudo. Brotou do lado e vai matando. Cai uns rosa ali ainda. Talvez com a sorte do milênio, né? Cair um verde ali do campeão da vida. Cara, vocês já notaram que a gente faz meses que a gente tá lá em cima, a gente pegou 2 itens verdes só, velho? É isso aí, é culpa do Ale. Eu não posso fazer nada. A culpa é minha, Foda-se. porque eu não tava em nenhum dos drop. Eu dropei. Eu não tava em nenhum dos drop. Ah, quer dizer Pra que mim ele dropou fazer alguma sozinho o coisa. item, né? Ué, caiu no meu bolso? Pra mim fazer alguma coisa, se ele errou, eu tinha que morar mais tempo. Todo Como mundo morar eu matando e lá umas pedaladas. e ele dropou. Ah. Por isso que eu tô com saudade de voltar o nosso banquinho pra voltar a depositar item rosa, pegar item rosa. Falar no banco, quando vai voltar? Quantos anos? Já foi conversado, já foi conversado. Em breve vai voltar, Mas em eu não breve. tava, não. Eu acho que o banco tinha que ser opcional. Ah, se a PT decidir que não quer e soltar eles ali, eu não vejo problema, mas tem que decidir antes, né? Sim. Não acho que tem. Combina? Ó, vamos fazer PT, vamos, ó. Vamos fazer, cara, que se dropou quem, pra quem cair, fica e pronto, acabou? Vamos, pronto. Opção, sempre foi. Cara, o respaldo dessa pia é muito baixo, cara. É porque tu tens uma máquina de matar arpias perto de você. Um grande matador de aves, eu diria. Vou até lá ver o que o Brasil tá fazendo. Arpia não tinha que ter resistência contra o dano da arpia. O bagulho é um passado. De arqueiro? Tem É. resistência? Tem. Ela toma bem menos dano. Nossa, cara. Pra dano de mago aqui é muito pouco, velho. É que eu acho que não é pouco. Eu acho que o problema é que vocês estão acostumados com o dano do bárbaro aqui, velho. Bom, o dano do bárbaro é físico, igual o que eu bato do arqueiro. E isso é bem menos dano do que o bárbaro.
Mas é porque esse aí é penetrante, o bárbaro é cortante, né? O dele é esmagamento. Penetrante. Exatamente. Tanto faz cortante ou esmagamento, o bárbaro não muda muito. Olha, o Rivol tá matando dois ali, ó. Não, eu digo, pela lógica, você joga uma flecha num passarinho, ela vai sair no lado outro. Não, e é irrelevante o tipo de dano, porque ela põe um escudo de gelo. Por que tu não upa com ele, ô Ali? Vocês vão pra caralho, vocês dois. Ih, quero passar o link. Não sei se tu já reparou nisso. Cara, o Ali é muito azeite, velho. O Ali e o Jasper ali, velho. Os dois estão quase mesmo level, os dois estão querendo upar pet. O Ali entra com os dois pet, o cara com um, eles ficam ali, pô, voando. Eu tava com ele mais cedo, pegando as duas ali. É, pô, ele tá pegando as duas sozinho agora, né? Não sei se não vai morrer, mas tá ali. Não, pega mais cara, olha, pra fazer mais fight. Mas assim, é melhor de dois, né, no caso. E tipo assim, tava com os pets, só que aí o... A miséria da Gorgon resolveu critar meu corpo e mandar ir pra vala, que tá menos level 40. Tem nenhum. Ele tá de vida cheia e o corvo também matou uma Gorgon. Cara, acho que tá tranquilo pra ele fazer essa. Só tá acabando a mana e o. O vigor. Podia o cara sozinho nesse nível antes do 60, é melhor ele pegar vida, né? Porque é mais rápido pra ele matar e é menos risco, tá? É só que não tem, não tem. O problema é que as V1 vai acabando tudo e só acaba o cara de novo. Fugiu. Não aguentou. Acabou a mana. Coloca a XP do que ele não catou. Acaba tudo. Mas você já viu o tanto de vida que esse maluco tá, mano? Daí é o psicopata da vida. É que nem eu, né? Põe vida no personagem. O personagem tem quase 1000 de vida branca já. Meu sonho. Meu bárbaro com 1000 de vida branca. Olha isso aí, mano. Aumentar 650 de vida aqui, eu ia pra 3.000. É o que precisa. 178 de vida. Acho que tu não precisa de 3.000 de vida. Acho 3.000 de vida só no fim do jogo mesmo, no último grau mesmo depois. Nesse exato momento eu ganho. ...1.387 de vida com item. Quase 1.400. Se deixar só os 200, eu vou pra 1.600. É pouco. Teria que botar... ...610. 41 pontos eu teria que gastar ali. 350 e pouco. O problema de você pôr muito ponto em vida, um ponto que eu digo no branco, você vai ficar em falta no jogo de vida. Sim. E vice-versa também. Pode ver, se você pôr muito num atributo lá, você vai ficar em falta em vida. Então você tem que tentar equilibrar um pouco ali, né? Eu acho que o Calango não sabe merda nenhuma. Pô, aí agora você conta a novidade, né, mano? E por que, que o Chucute entrou aí só pra nos stalkear, hein? Não, é porque depois que o Brasil foi falar com ele, aí ele resolveu aparecer. Agora que ele sabe que o próximo passo é a gente fazer outro Discord. Fazer um quadro no jogo xingando os ex-líderes da guilda. Que somem, desaparecem, levam nossos itens e nunca mais falam conosco. Tá, porra. Então tu tá dizendo que o Chucrute é um ladrãozinho. E mamador. Ele não pode voltar agora, porque ainda não passei o level dele. Caralho, de novo, porra. Aí não, mano.
Deixa eu ver quanto que falta pra eu chegar nele. Muito. Nossa senhora. Falta muito, mano. 21 milhões, velho. Ih. Ó, passando o recado aí, ó. Fala pra esse povo que eu sempre estive aqui. Ó, esse é o onipresente? Deus. Será que é ele? Então ele que é o tal do Deus? Seria ele com o Deus? Caralho. É que o cara é tão gordo que ele tá em todos os lugares ao mesmo tempo. Ó, hoje eu fiz quase 2 milhões e meio já. Pena que eu sei que eu não consigo manter essa média. Fez quase 2 milhões e meio? Como? Jogando, animal. E... como é que sim, se você pega XP? Ah, XP. Chega o dinheiro. Ah, tá louco? Você conta XP em um ponto? Eu? Pô, mano, 2 milhões eu vou fazer. Só pra eu mandar um... vou mandar um arco pinário me vendendo a 5 milhões pra dar uma escamada na loja lá. Eu vou botar a espada pinária ali a 10kk. Isso. 11 bilhões. Dá uma escamada no arco. Pô, mas pra botar um valor desse tem que ter. Olha que ter isso! Grana, né? Fala dele. Eu vou botar na. No teu rabo. Eu vou botar na, no trade ali. Vendo espada pinária que dá dano adicional em orc. Muito bom, cara. Vai vender na hora. E eu tô em 16 minutos, hein? Já tô na distância do boss. Caralho! Speedrun? Ô, Drasil. Tu não põe os pets só por causa do. Eu vou nerfar o gold. Vou nerfar o gold. Ah, tá. O drop, o drop já, não, tá já tá nerfado desde lá de quando eu lutei com o cara da chave. É isso aí. Meu, o Bárbaro tá com 98% de XP. Dali, 9-3, hein? Hoje, se fizer alguma coisa, já vou. Essas nossas DGzinhas de fim de noite tá dando muito bom, velho. Além de ser divertido pra caramba, eu tô fazendo uns 20% nela brincando. Aí sim. 20 e poucos. Aí pra você, mas... eu bem esse negócio. Cara, eu sei que na ilha de Trifkin apareceu uma praga de ratos e outros bichos. Caralho, tem uns macacos lá, vale muita XP, pode ir lá, ô. Quem estiver vivo, as armas. Limpemos a estância pra dizer. E tem um teleporte aqui na frente de Kemenak, não te preocupa que depois é bem pertinho pra voltar. Sim. Todo bom, né? Ah... fazendo gaiola dos pets aqui. Esse portal não é passagem só de ida? Opozudas? Sim. Passagem só de ida, daí. Cara, é uma passagem com tudo pago pra uma ilha pra dizer que tu chega lá e ainda tem um evento. Pô, gente. Ainda tu bebe água de coco ali, calma. Água de coco. Cara, e carne de macaco. Whisky ou água de coco. Tem aranha do tamanho do teu cachorro. Caramba, eu já sei que lugar é esse. Austrália. Isso. Acertou, geral. Tá maluco, nem de graça.
A aranha do tamanho de um prato raso. Ah não, mas isso aí é normal aqui. Tu vai nadar na praia e do nada tu olha pro lado um jacaré. Tá maluco? Vou dar um mergulho na praia. E tu vê tá nadando com um jacaré do teu lado. Aqui é normal, aranha do tamanho do... Isso é um gigante do bichinho agora. É igual aquele povo lá da... Qual lugar aqui? Lá da puta lá. Zimbábue. Sei lá, é onde os elefantes, de repente, estão andando na estrada, vem uma... Uma lenta... Ah, é... Eu sou. Acre. Que isso? Ah, é na Bahia. Uma lenca de elefante lá, a estrada tem que parar e os bichos ainda sentam nos carros ainda. Caso tu não saiba, o Acre é o maior exportador de marfim do mundo. Oh. Normal, né? Pode, você tá acostumado, né? Pelo desafio. Marfim de Triceratops. Isso, ele importa da Colômbia, ele faz em chifres o que vem branco da Colômbia. Isso, chapisca o que vem da Colômbia. Chupinski? É igual o cara vai lá pro Polo Norte lá. Chega naquelas aldeias daquele povo lá que vive dentro daqueles hindu lá e fala, não, aqui é esse frio aqui é normal. Dentro daqueles hindu? Iglu, rapaz! Iglu! Aquela casinha que é feita de gelo lá. Isso. Sabe o que é? Sei. Isso, Angu. Ó, o Ignel tá onde? Dá pra vocês fazer umas. Opa, Ritaga? Cadê o Alisson? Fala, não, esse frio aqui é normal. Normal, não é? Você tá acostumado. Normal, né? O que você tá falando, Calango? O Calango. Cara, é que nem fala. A mãe dele quando levava ele pro colégio e dizia, mas esse guri não tem, não é assim. Não, é normal. É no... normal. Aí a diretora falou, normal pra senhora que é mãe dele, né? Pra é, gente não é. A senhora tá acostumada com essa bizarrice aí. Mas isso aí é normal, né? E agora, hein? Vontade regressiva. Enquanto ela a gente tá aqui faz... falando bobagem, o Brasil faz... tá falando hard de DG solo. É, faz... Ó, e agora, hein? Finalizei. 23 minutos. E quanto que eu vou ganhar de gold? 103k. Muito ruim. Gostei, não. 23 minutos, 103k. Muito ruim, muito ruim. E um T2 ainda. Não gostei. A nota é dó. Vamos lá, vamos para os cálculos. Vamos para os cálculos. Se eu faço em 7 minutos fixo o dragão e ganho na média 20. Quanto que ganha o dragão? Esqueci, velho. Até que eu tava ganhando. O dragão era 25k na média. Tem algum ser humano na nossa guilda que, repito, ser humano, que já pegou 110? Mano, e 25. Que já fez as tasks ali da de BI? Né? Ah, os caras fazem, velho, porque tá aparecendo uns bichos estranhos aí o tempo todo. O bugado, o isqueiro, os caras estão fazendo essas tasks estranhas. Ah, mas as tasks BI nem em BI, né? É matar carrapato, esses bichos. Aqui é nessa... Essas tascas diárias dos 110. Acabou. O povo. 4 viewers no YouTube? Oh, nice. Nice. É, o mercado é loucura. Muito.
pessoal só não bota mais por causa que, né? A taxa vai cobrar, velho. Tenho certeza que o pessoal tá botando esse preço aí em muitos dos casos aqui alto, né? Porque não tá doendo muito no bolso. A partir do momento que, né? Pra vender caro, eu tenho que pagar caro, né? Acho que esse povo tá confundindo muito esse mercado do jogo com o hospício do jogo. É. Acho que reflete um pouquinho Os play, né? os play. Tá mais ou menos nesse nível. Olha essa armadura do norte, 4,5k, velho. Tá não, tá louco, cara. O jogo vai ter 140, tá? 50 armadura. Imagina o valor de um set Não, 100. aí tem cinco peças. As duas que estão ali aparecendo já dá 10k. Já dá 10 milhões, é. É. O cara demora 2 dias para fazer 500k e eles acham que é alegria. É aquilo que tu falou ontem. Uma coisa é tu pagar caro numa peça que falta. Tem, Agora, vou fechar meu set aqui. 4.5.3. mano. 4.5. Vocês estão reclamando à toa. 10 milhões você entra ali em duas VG da aranha ali. E É. já era. Se bobear, já fechou 10 milhões. E sobra, né? Ainda vai dar uma beirada de sobra pra você comprar em pote ainda. Pra você usar em outra VG. Ó, tem uma capa de Vravu por 2 cacau, tá bom. Aí eu acho justo, não acho É, errado. um preço bom, um preço bom. Eu acho que até 3 milhões ali a capa, o peito, Era duas estrelas, mas eu tá acho bom. que é justo, velho. Não tem nenhum status negativo. É. Aqui tá Cinto de boa. mendigo 2.5. 2k. O osso do dragão tava por esse preço mesmo, né? O 8-1. cara ontem vendendo. O Ai, osso o. do dragão dragão tem um vinha cara 4. vendendo por 2.5 milhões. Caralho, velho. Pegaram o coisa na minha frente, eu indico, Cara, um velho. cajado 45. Não, eu tô dizendo de 1,8k, não Não, esse. olha aqui. Olha só, olha a inteligência dos seres. Os caras estão vendendo o cajado do Ivravu e o do dragão pelo mesmo preço. Não. 2.5 milhões de executor, chance de acerto crítico. Aí E vem o o osso do dragão 2.5 milhões. Caralho, cara. esse cara De aqui, acerto né? crítico ainda. Bom, antes disso, eles cobravam quatro caixas num osso do dragão. Diabolo 2 milhões. Então deve ser por isso. Se 1,8k ali tá Mas razoável, né? ontem o cara vendeu o cajado dragão por duas caixas. Achei bem bom, cara. Olha essa luva que o Guinel quer, ó. Os caras de Um valor debocha. justo, 4 um valor justo. milhões. Não, essa aí não é do Ignel. Essa aí é do coisa eles falaram. Essa é do Kina, do Kina. Ah, é do Sim. Kina mesmo. Sim. Algo. É que ele quer. 4 milhões dá quanto só de imposto? Só pra botar aí e voltar pra mão dele. É 1%? Dá uns Depende 40k aí, ó, só se de tem botar. mercado. Depende se tem mercado gratuito ou pago. É, Ah, tem ninguém isso. tem o mercado pago. É O Palácio. 40k o gratuito e o Mano, pago é passa 20k. uma foto que tinha O pago. ser mais inteligente do. E é 30 Vai. dias que fica isso daí. Tu gasta 50 platina pra 30 dias de coisa. O que tu vai fazer de tanta coisa Cara, nesses se 30 dias? ele vale a pena se tivesse muita gente jogando. Sim. Que daí tu Você põe já muito ouviu item, aquele. vende, compra. Muita grana, é. Você já ouviu aquele refrão, aquela musiquinha, raça absoluta? Não, canta pra nós aí. Por aí, bota aí a musiquinha Não, da não, raça não. Quanto? absoluta. Ah, Cara, é. olha o craque explicando pro Chucrute como é que funciona a taxa do mercado, velho. É um babaca. Como assim? Chucrute acreditando. Metade é do marketing. 50% de imposto. Claro, clica aí no martelo. Metade do marketing. Não, você bota 50 platina, o negócio fica um mês. Tá Nesse mês escamado. você não faz nem 50 platina de Metade nem do fudendo. marketing. Quem que faz 50 platina no mês de venguinho ali? Nem fudendo. Porque é só nem fudendo.
Ué, o Alisson não fez 7kk desde que lançou no mercado? Ah, ele postou lá, né? Tu lembra que o Alisson ganhou, teve acesso a um outro negócio aí que ele deve ter ganhado bastante item, ah, né? Ah, foi, verdade. Até porque aquele outro negócio era muito Ivravum, né? E aquele outro era Casher. É. Ih, aquele era muito. Aquele era muito Casher. Bom, ele pagou pela garra da Andorinha, né? Sim. Uma tonelada de box lá também. 30 box, né? Eu não sei quanto que é, mas é por aí. Vivo nada do mesmo jeito ainda. Nada muito. Continua. O Puppet precisa de. Precisa pagar também, tá? Não, não. Se precisar, não, não dê a notícia triste, amor. Porque senão a gente vai, né? Se precisar, vai ser outro DG que vai ficar abandonado que nem a outra. Sim. Eles devem olhar números, tá ligado? Tipo, quantas pessoas entraram na DG? Cara, por que o Pulaski tá com o Caminho das Índias na cabeça? Caminho das Índias. Quando a pessoa não tem o que fazer com dinheiro, aparentemente tu começa a comprar platina e botar coisa feia no personagem. Cara, olha esse outfit, cara. Caramba, velho. Do nada, velho. Eu acho que ele comprou isso aí pra tentar combinar com a capa, velho. Aí um tá levando o outro. Levando pro mau caminho, sabe? Levando o inferno. Caminho ficou das. Ficou muito esquisito, cara. Não, com todo respeito. Queria ver isso na luta, velho. Meros mortais. Ele já chega voando num tapete já. Não chega ao nível de entrada aqui, não. E uma musiquinha fazendo. Então ele é um encantador de cobra? Ixi. O intelecto aí tá muito superior ao que vocês conseguem compreender. Encantador das serpentes? Cara, eu vou ficar aqui upando aleatoriamente esse boneco até rolar alguma coisa aí. Vai rolar um PVP ali na base. Opa, PVP? Vai rolar sentimento? Bora. 5 minutinhos? Matar todo mundo. Calma aí, hoje é quarta, né? Podia rolar um PVP, né? Bora, bora. Ah, rola entre nós mesmo, foda-se. Eu quero PVP desorganizado. Bora sair matando todo mundo que tiver na arpia ali. Pra nem saber quem tá lá, vai morrer todo mundo. Ih, arpias fechadas? Ih, daí sim. Invocou a lenda. Quem manda os caras tá lá no momento errado. Esqueçam a Morfa, porque a partir de agora. Daí isso. Ele escreveu só isso em Caps Lock. Quem? Dia. O Drago. Só esse Caps Lock, a Morfa fechada. Dá treta lá, né? Ninguém. E guardem, segurem suas caixas, porque ninguém vai comprar mais nenhum item. Sim. Não, ali ele enlouqueceu de vez, ali perdeu todas. Ali. Ali o cara bitolou de vez. Ninguém foi vai o início comprar. Do fim dele. Se ele não saísse por. Sem vontade de jogar, ia ser por vergonha. Porque ali. Como o cara é bom, ele é. Como assim ninguém vai comprar mais nada? Como ninguém vai comprar mais nada? Ele é o único fonte de venda do jogo? Segurem suas caixas, ninguém vende mais nada no mercado agora. Nossa. A taxa 1, seu Crute? É de você postar o item, a taxa 2 é de da venda. Scan. É, cara, quando tu vender, tu vai ser taxado. Sempre ganha. Isso. Isso é clássico, né? Essa aí é. Tu acha que tu vai chegar pra ganhar mais que o cassino, mas na verdade, né? Final do dia é o cassino que sai ganhando. Só que podia ser que nem um imposto real, né? O dinheiro que a gente gasta em merge, em upgrade, em taxa do mercado. É.
podia ser revertido em melhorias pro mapa aí, pro mundo, né? É. Sim. E não ir pro limbo, né? E não, é, não simplesmente sumir. Aí os NPC que tu compra muito, eles podiam, tipo, dar task que faz... Por exemplo, mais de dinheiro, aquela mas torre, mais difícil, paga melhor. Aquela torre lá em Tentres, lá no porto. Quando tu chega de barco, tem uma torre que tem um cara martelando uma chapa lá. Tá. Aquele cara tá martelando aquela chapa desde que eu comecei a jogar. Seria maneiro ver o mendigo com a casa dele, né? Tá ligado? Toda vez alguém chega lá, dá uma moedinha pra ele. Aí de repente ele aparece. Parece Brasil, o cara paga os impostos. Fica sempre a mesma merda. Mas isso do Market House é bem normal isso fazer mesmo. Tibeira assim também. E pior ainda, eles colocam mais conteúdo que tu também tem que pagar pra fazer. Ó, minha mulher chegou, vou pra lá, galera. Valeu. Ih, falou. Cada vez tem mais conteúdo que tu tem que pagar pra fazer. É, mas... aquela frase, né, do almoço grátis. Isso. E a Camis abandonou o crack, velho. É, falou bem aí, Chocante. Se os recursos fossem pra guilda, né? Que domina o território e tal. Isso é interessante. Que aí ia manter um foco na guerra também, né? E existia um foco em guerrear, o pessoal queria um PVP pra dominar a região. Pô, seria muito, muito bacana. Feed, vou começar o DG do Admiral dentro de minutos no servidor Thalia. Que? Se estiver interessado, posso streamar. Ela vai de druida? Eu vou mandar rápido, não. Ela vai de druida? Não, ela tá mandando isso na guilda. Ela manda no chat global aqui, eu falo, não tem interesse nenhum. Ia mandar na lata, velho. Zero interesse em ver vocês filmando. Pô, eu quero ver, cara. Pô, mano. Não tô dizendo que ela é ruim ou boa. Só não, não, não. Eu quero ver pra ver gente que joga com a gente aí e fazer um conteúdo de nível alto, sabe? Não, não, Chucrute. Isso aí é o servidor antigo do Taen, que virou Broken. Cara, por que o Chucrute não tá falando aqui, hein? Disse que a voz dele tá ruim. Ah, pronto. Tudo que é Leandro merece. Tem essa frescura com a voz agora? Você não merece ouvir a voz dele, seu mortal estúpido. E sim, o Crack até hoje não falou no voz. Cara, o Crack é a lenda. Cara, o druida digita 6h34. É. Às 6h34. É a Sana, acabou de fazer. Eu tava. É, o cara botou Sana de 6h23. Bom, né? Ninguém coloca essa informação de quando acaba a Sana, né? Né? Tá bom aí, galera evoluindo, né? Teve um cara esses dias aquele dia que botou, te lembra? Coletor, não, mão pesada, botou as coordenadas. Nossa. Acabou de spawnar. E daí eu fui dizer, amigo... legal, mas a gente costuma marcar horários de campeões de nível mais alto lá que a galera faz. Não, daí ele mandou, não. Daí ele mandou pra mim. Daí ele mandou, não importa. Não importa. Eu estou ajudando níveis baixos que querem fazer campeões. E eu, desculpa. Logo ele botou coletor de impostos. Daí eu fui lá pegar, porque dá dinheiro, né? Só falta grana, só o gold, ô Chucrute. Aí só tem o... gold. Eu acho que tu tinha o gold aí do banco, né? Tava vendo se, né?
Seria uma boa usar ele pra... Falta o quê? 4.900 aí. 4kk e 900. Por aí. É 10 milhões. Nice. Boa, valeu. Há castelos em obras? Castelos fechados? Nice. Ah, então o nosso velho amigo tá lá trabalhando agora? Isso. Cara, não faz isso. A última vez ele comeu toda a ração. Puta merda. A gente deixou ele muito dia de folga, né, velho? Ah, 12 dias só. Ele acabou indo até pra Trifkin tomar água de coco. Foi. Não, ele tá ali no... Pra onde vai pro louva-a-Deus lá, barato. Ó, oh, será que esse caminho pro castelo agora vai deixar de ser de terra? Não, agora vai ser uma estrada de pavimentada. Confia? Detalhe, a gente não dá ferramentas pra ele trabalhar, ele trabalha com as mãos só. Trabalha escravo? Carrega. Carrega cimento com as mãos, coloca por as pedras no chão com as mãos. Por mim, esse inseto ainda trabalhar. Félix. Druida é 100 pontos de conhecimento pra acertar? Não, pô, druida. Quanto mais conhecimento, tu vai acertar. Cara, mais. A mensagem tá aí, deve fazer uns 40 minutos. Como assim? Naquela hora que eu disse que tinha 4 pessoas no YouTube, tava essa mensagem já. IF, Félix. Enfim, o conhecimento é bom pro druida, né? Desviar e acertar o... Enfim. A raiz. Não, não dá pra lamentar agora, né? Olha uma reta aí, ó. Chegou dando a marretada. Vou pegar esses 2% que falta aqui na... Nas arquivas. Comprar uma marreta pra mostrar na live, na sua homenagem?
Pra que que eu vou comprar uma marreta, doido? Vou bater em quem, assim? Marreta tem que bater em alguma coisa, né? Dependendo do donate que ele fizer, tu até descola uma. Olá. Confia? Ixi. Nossa. 99%. No farm do gold frenético. Não, eu tô aqui no bárbaro pra completar e fechar esse nível, hein. Tá quase tudo, né, Rio? Acho que tá em 90%. Já tomo cave? Já tomou cave? Que é isso, doido? O café? Já, já acabou já. Acabou o café. Bota aquele meme aí. Quero café. Mandaram aqui secretamente por mensagem do Brasil. Dislexia. Comendo banana. Ó, tem banana aqui, ó. Opa! Mandar... Ai, não, sim. Tô abrindo agora, não. Não vai comer antes que eu abro, não. Eu tô abrindo aqui. Ai, que onda, velho. Mandaram secretamente pra mim que você ia comer banana agora na live. Aí mostrou a banana, hein? Isso dá ban, tá? Ih! Mostrar a banana da ban? Mostrar a banana na live da ban. Ferrou. E agora? Já era. F tweet. E se mostrar o redondo? F tweet do mesmo jeito. Cara, o que que tá acontecendo, cara? Por que que chegou tão longe? É a laranja, pô. Nossa, ele mostrou o redondo. Agora que fodeu. Botou a banana e o redondo pro jogo. Streamer mostra banana ao vivo, entendo o caso. Cuidado pra não amassar a banana. Que isso? Não, ele dá leves muros de escadas pela ponta. Olha, tu é o profissional, então como é que se abocanha a banana? Cara, tu põe a maior quantidade possível na boca sem encostar na banana. Sem encostar? Coisa mais. Vai direto na traqueia. Direto, direto. Põe com casca e tira sem. E dá-lhe. Os caras mandou o bagulho e é real mesmo. O cara tá mordendo na banana. Né? Que negócio é esse? Tu tá na stream errada. Né? Stream errada. Essa é a versão Deep Web. Né? O cara tá mordendo na banana. Né? Essa é a versão família sacana. Você tá na stream errada, doido. De repente, do nada, o pó do navio irá morder a banana. Errado. Pode nem usar a mão, ele falou. Ih, mano. O crack pediu ajuda aqui pra gente matar uma sucubus. Vamos bala. Eu, o crack e o Ignel. Pô, logo uma sucubus, velho. Eu não ajudava, não. O que é isso aí? A tasca ali de cima ali? É.
tipo essa taça que a gente faz do mago pra ganhar ouro. Ah, é uma cubos e uma arpia normal. Very easy. Mata um bandido, depois mata a sucubo. Não, eu fiz essa, eu matei só bandido, a sucubo, eu não achei. Ela é aqui nas arpias. Fez igual eu, você saiu procurando ela lá pra isso, cima. Isso, isso. É, não, aí depois eu vi os caras matando pra cá, eu derrubei que era pra cá. Você fez igualzinho, eu fiz também. Foi um jumento, cadê aqui? Saí procurando lá pra cima também. Quase matamos as duas num turno. Eu não sei quanto dá de ouro. Pergunta ele aí quanto dá de ouro. Agora ele vai entregar. Vê quanto dá de ouro aí, crack. Tem o cu que dá isso aí. Isso aí é o pininho do ouro? Deu quanto? 250k. Ô louco, mano. Isso aí é o, não é alquimia do ouro, não. Hein? É isso. Isso. Mas isso é alquimia, né? Isso é o final aí, doido. Brasil, tô com um item de pet, mas não tô conseguindo botar nele, alquimia, sabe por quê? Ah, não. Qual que é o nome do item? Se for uma coleira, você tem que fazer a quest da coleira pra poder liberar o slot, pra aí sim você usar o item. Se você consertou antes, você foi escamado. Vai ter que fazer a quest da coleira. Farfalho? Ah, o farfalho é uma coleira, né? É coleira? Acho que não, hein? Teu pet tá no nível que pode usar? Ó, aqueles que estão à venda aí no mercado agora é tudo. A maioria é coleira que tem. Então eu recomendo comprar. Deixa eu confirmar aqui. Ei, é coleira, tu foi escamado, hein, homem. Ou se tu dropou, né, tu... Farfalho é coleira. Estão vendendo muito a 400k. Isso aqui é tudo o pessoal querendo escamar os outros. Tu junta mais 400k, 800, 900, tu compra um item branco bem, bem mais forte que isso aqui. Ah, dropou? Dá menos mal. Tá certo. Mas esse farfalho é coleira, ó. Ele fica nesse slot. Aqui. E pra liberar esse slot tem que fazer a task da coleira. A task mais difícil do jogo. É uma task... Nem é difícil, ela nem é difícil, é chato. Vai ter que pegar muitos itens, velho. Uma hora fazendo a task, crack. 250k de gold. Então, Homer, é bem difícil porque você precisa de muitos itens. Marreta se inscreveu. Tamo vale. Junto, Marreta. Bem-vindo. Obrigado pela inscrição. Apenas beijos. É bem difícil, homem. Bem difícil. Ô, Marreta, quero saber quando tu vai voltar a jogar, pô. Até te excluir da lista de amigos, pô. Que isso. Ué. Tá precisando de... dele no jogo? É Marreta Z.
Caramba! Caramba, eu tomei um 2.300 de. Eu tomei 2.300 e alguma coisa em algum hit, velho, no mental. 2.350 eu vi agora no, na live. Caramba, velho. 2.350. Tomou de novo aí pra ficar esperto. Carai, cara. Não, pô, ô Marreta. Tomou de novo. Eu tô usando full slot, ó. Na verdade, ó, nem te excluí, ó. Eu que trolei, ó. Não tem essa de chateado, não, ó. Tu tá aqui ainda, ó. Viu só? E tu entrou na vangola, velho. Tu tá na vangola. Aí, pô, aí tu me quebra, Marreta, porra. Aí, o cara. Isso vai dar o que falar, hein? Como é que pode, cara? Agora, hein, ao vivo. Aí, 93. Pô, mas você é um brabo mesmo, doido. Depois de muitos anos. A porra do boy resetou tudo. Deu pra botar 2 pontos no dano em área. Tá 3 laranjas agora. O resto já tá tudo como tem que estar, praticamente. Então, Marreta, a gente tá reformulando aí. Vamos tirar alguns plays e vai abrir vagas aí. Vagas limitadas. Por tempo limitado. Vagas limitadas por tempo limitado. E é isso. Igual a nossa gameplay, limitada. A nossa gameplay tá no nível satisfatório, pô. Tá, em comparação aos demais. A gente faz o conteúdo do jogo. A gente já fez PVP, fez um monte de coisa e tal. Aquele foi aquele mental do Constructor, né? Foi Aquele. uma agulha só de cima pra baixo. Nossa. Não é agulhada no olho, mas é aquela agulha de cima pra baixo. Uma... É aquela do. Aquele mental Do Constructo. silencioso. Eu nem Constructo ouvi essa usa. porra. Deixa eu oferecer a vaga, Marreta. Pô, se você vê a porcentagem nesse bicho aqui, ele me acertando, você fala, cara, pra que porcentagem no jogo? Porque não bota acertou ou não acertou? Aí ficaria mais, né, tranquilo de aceitar que tu tomou o hit. Porcentagem não teria como você ter um diálogo sobre ela. Se eu tô na 20% é metade igual a do. 80%? Bom, aí eu Tá preciso. reclamando de porcentagem. Dá o teu feedback a Brasil. Tu te tá pedindo. Twitch? Ah, é. Apareceu pra gente dar o feedback pra ti, de ti. Nice. Eu botei tudo negativo ali. Que isso, é Sky, hein? Eu botei ali. Isso aqui tá uma merda. E me arrependo de ter dado sub. Foi essa minha feedback. Tá certo, né? Não sei. Não, mas disse ali que o feedback ia ser passado pra ti. Ah, isso é interessante. Real ou fake? I don't know. Nos dois NPC que vendem item de pet, todas as vezes que vou lá, tô vendo mais item de poder e conhecimento. Sempre item físico lá. Então, esses NPC, ele tem um dia específico da semana aí pra. Um horário específico, né? Pra resetar, né? Na semana. Nesse dia. Aí sempre tá mudando os itens. Tem que ficar sempre de olho.
pra achar alguma coisa boa, velho. Pô, ele me acerta com 30 e eu não acerto ele com 30? Pô, aí é sacanagem. Valeu aí pelo feedback. O alimento de volta? Aceito críticas construtivas acerca de minha pessoa, da transmissão também, né? É, uns troços automáticos, ele escolhe umas opções, de até três opções de algumas que ele te dá. Aí, ó, matei. Quantos K de gold? Valeu não, sabe o que eu falei? Ih, me zoou lá. 99k de gold. Caiu a produção, hein? Mas aí, 200k de gold nesse período aí, ó. Uma horinha, 200k de gold. E aí, tá bom? Uma horinha? Não, se tu tivesse feito... Se tu tivesse feito alquimia, tu tinha pego 250. Uma hora é o tempo que eu fiquei parado, porra. Eu fiquei quase 20 minutos parado, cara. Sim, mas esse ponto não me interessa. E eu faço a DG em 23 minutos, pego mais 80, 100k, porra. Eu fazendo o alquimia também fico parado, mexo. Não, ô craque. Então, tu fez 250, eu fiz também 250, mas se eu fazer direto aqui, eu faço 300k, porra, na média. Então, 50k a mais, eu fico assim. Real ou fake? Já tá tudo calculado. Tu viu agora? Antes desse 23 que eu bati o recorde aí, eu tava fazendo em 27, 26. 29 ali, batendo no máximo. No mais tardar, dependendo do respawn, 30, 31. Eu não perco XP fazendo alquimia. Eita. Eu perdi XP? Aqui, tá positivo, porra. Tu morreu? É, mas o que eu peguei durante o caminho, quitou, né? O Alisson tá online, né? Dá pra errar de DG. Opa. Vai ser um Andorinhas? Ele tá fazendo a taça do ouro, não vai ter nada mesmo. Ele começou agora? Não, eu vi ele aqui em cima matando os capelão, ele deve estar na parte final agora. Não, né? Se ele vai até o nível 100, ele tá na penúltima fase. Então, já ele termina. Ó, tá aí 200k de gold em 25 com 27 com 23, 45. 50 minutos, 200k de gold. E aí, eu não cheguei a ver as profissões do jogo. Dá uma resumida. Então, tem duas classes DPS, que é o Mago de Fogo e o... Que é puro, DPS puro, né? Mago de Fogo e o... E o Bárbaro. Três classes de suporte de debuff, né? Que são um tipo de sub-DPS também. Que é o Shid, o Voodoo e o Asher. Duas classes de suporte, como o Druida Kakura, o Buffer aqui também, que é o Kina com proteção e bufando. Mas também dão dano se buildar certinho. Fiz 2 DPS, 2 suportes, 3 debuffs. Que é um sub-DPS suporte, né? E um killer. Tá esquecendo do killer. O Voodoo.
O voodoo é debuff, pô, é, finaliza. É o killer, mano. É porque ele, você tem que ver as partes. O Shid, ele dá um sustain que o kill dele é indo até o final da batalha e vai matar. Ele vai, tipo, garantir isso, que vai estar todo mundo com recurso até o final da batalha. O Ashe, ele já é meio aquele luck, tipo um coringa, né? Ele é o meio termo. E o Voodoo, ele é quando você é pra dar aquele Burst Damage pra ele finalizar. Porque esse Burst Damage você vai gastar todos os seus recursos. Pra você, por exemplo, fazer um controle com o Voodoo controlar, gastar a mana dele pra botar um debuff pro seu DPS acertar e gastar todo o recurso dele, explodir o dano e o Voodoo vai lá e finaliza. Aí, claro, dá pra você mesclar as classes, né? Tipo, dois debuffs junto, fica um negócio insano. Se for fazer uma PT de 5 pra fazer um conteúdo difícil mesmo. Essas placas aqui são bem ruins, o Walmer. Não compensa comprar nenhuma. Além de estar cara pra caramba. O que ele fala quando reseta? Ah, herbalismo, ferreiro. Não tem isso não, pô. Aqui é todo mundo querendo se vingar do Zutoriano na nossa terra e tu escolhe entre as sete classes do jogo e fica só nessa. Você, a gente na verdade é um mercenário, essa seria a nossa profissão. Todo mundo é mercenário. Tem item branco custando pouco de 20 de força, 90 de dano e 75 de vida. Tá falando do mercado, Félix? Esse mercado, o pessoal quer ganhar dinheiro em cima dos outros. Nenhum desses itens aqui vale a pena. Os piores são esses que estão danificados, velho. Esse aqui até que sai por fora, né? Mas pelo status, não, nunca que valeria a pena comprar por 20k de ouro. É um item que não vale nem 10 de ouro, tá ligado? É melhor o cara vender no ferreiro. Olha o doguizado aí. Basteia por Russara. E aí, Hard DG? Fala comigo. Fala. Tá aprontando aí? Tu não Boa tinha. Noite aí, senhores. Boa noite. Boa noite. Buenas. O que passas, mané? Não tinha perguntado lá do teu up, porra. Foi. Mas aí tive que ir no advogado, contrato. Tô com um contrato de exportação de álcool, aí foi uma correria do caralho. Entendi. É isso aí.
Aí voltei agora. Nem upei hoje, nem consegui upar, velho. Mas é assim mesmo. É as caixas de platina, né? Tem que trabalhar para os vinhos, senão... É, a platina não dá em árvore. Né, filhão? Mas eu dei uma brincada lá com os itens para subir. E aí já deu uma entendida legal. Eu tô correndo atrás dos itens com a durabilidade 50 agora. É, seria os itens base, né, pra você ter com a durabilidade maior. E pra você dar o merge, né? Uhum. Mas isso é só quando você for fazer o upgrade, no caso aí você fazer esse upgrade aí pro um nível mais alto. Tipo, acima de 5, sei lá. Não, mas eu já coloquei tudo mais 5, né, por hora. Colozinho, uma besteirinha. Aí agora eu vou só organizar, comprar mais material e aí eu vou partir pro modo. Ou ter raiva, né? Padrão. É. Ó, tô chegando no Lago de Gelo aí, se for fazer hard DG aí, eu tô aí. Que isso? Tá no pique, hein? Sim. Cadê a live? Tá off? A live tá rolando. Tá rolando. Deixa eu ver. Cadê os drops de DG, ô Marreta? Tá o mesmo de sempre aí, ó. A DG não tá dando nada pra gente ultimamente? Ultimamente? Sim. O que, que a gente dropou aí? Desde 25 de janeiro? Que isso? Até quando lançou o jogo? Vai ter aniversário do drop então? O último item bom que dropou foi a espada do Alisson. Item bom, bom. Foi lá no V2. Eu pensei que dois dias atrás. Aquela garra lá do boneco que bate com garra lá do Yeti. A galera atrás dela. Do Endigo? É, do Endigo, isso. Quando eu olhei, era uma calça dos 50. Garra, a arma é o Boreano. Boreans. Olha o tentei aí. Saudade de comprar um item no Mark. Ninguém tá dropando não. Faltaram um arco 6kk lá do level 50. Gente, vender. 6kk? Uhum. Que isso, velho? Sumiu, filho do mar. Tá, sumiu porque o cara tirou, né? Aí eu não sei, né? É. Pô, 6kk no arco dos 50, velho? Preço... 6kk? É o arco do coisa, pô, do louva-a-Deus. Não vendeu, não. Ele tirou. Ah, tá, do louva-a-Deus. Tá louco. Louva-a-Deus é 65, não? Pô, tem um lembro na entrada da Andorinha, pô. Dois lembros. Eles estão falando, ó, Andorinhas fechadas. Eu quero comprar o cajado do Druida lá, mas tá osso. Quem viu esse cajado morreu. Deixa eu ver esse preço aí. O cara tá pedindo quanto? Tinha um aí, não tinha? É, não tá aqui mais não. É começar. Quiser comprar alguma coisa mesmo, vai lá no trade chat e bota lá, compro tal item. Aí o pessoal vai aparecer. Ha ha.
Prontinho. Boa noite. Ryuki. Cadê vocês aí pro rádio DG? Até o Chucrute tá aqui, vocês não tá aqui, porra. Eu tô vendo com o Alisson pra fazer o Kina pra gente ir na Ftaga. Só que o problema vai ser a vida, sabe? Ah, o Ritaga? Cara... Eu consigo chegar a uns 2,5 de vida só no nível 71. Pô, 2,5? É, com o buff da guild. Quanto de resistência? A quê? A encanto... Enquanto tá 54%. 62 raios, 54 gelo, 62 fogo. É com Eriba essa resistência? Isso, mas meus Eriba e meu Miles estão 60. Meus Eriba estão 60. Podem chegar no 70. Hoje tem Rasgatanga. Rasgatanga. A gente tem que improvisar aí, né? Se chegasse com esse boneco no 80, daria pra fazer, porque daí eu tenho a capa do Ibravu, que já meto todos os status. Aí tem que melhorar um pouquinho mais o rosa, né? E os rosa iam pro 80, o Zeriba, né? E o Miris também. Compra uns Zeribas? Pra mim, chegar nesse level aí levaria um tempo, jogaria apenas 2 horas. Então, Marreta, se tu tiver já a conta premium, aos poucos você chega, porque se você usar essas 2 horas só pra farmar, né, você consegue. Mas aí você precisa de apoio, porque tu não vai ter item, né. Uma hora você tem que farmar DG, fazer alguma coisa. É igual ainda ser muito gasto pra ficar muito na risca. E, tipo, eu ia fazer todo esse reset, todo esse upgrade pra deixar como já tá o Dugnel, sabe? Aham. O Dugnel já tá com 2600. E ele morreu no primeiro turno mesmo defendendo? Cara, ele tomou a sequência lá dos dois, né? É, são muitos ataques. O problema é que só no ranged ele já perdeu o shield dele, entende? Ah, aí veio o melee e... comeram ele. Só que aí o craque já tava morto e tal, aí, enfim. Mas ele não tankou não. Os 2.700 não foram suficientes. Ali teria que ser uns 3k mais, então. 3k ou 2.800, 2.900 com a resistência boa, alta, né? Encanto, pra tomar menos dano. Isso já é suficiente. Cadê o Akamis? O Akamis
É, o Akamis, ele foi de F. Sem Akamis hoje. Apertou a coleira. Apertou a coleira? F. A dona chamou. A dona chamou, já era, filha. Não tem pra onde correr. Pedir item pro Calango, ele tem? Aí, Calango. Tio Catra falou que você tá cheio de item aí, ó. Eu? Tô nada, tô. Ele chora demais no mago. Não, o 1070 tá dando 184 de HP. Procure-se um druida andorinha. Opa, vamos. Dali. Vocês não querem ir pra andorinha, então, né? Bugado aí. Bate absurdo. E o Era tá quase pronto. O Era? Não, aí o próximo tu já vai encomendar na guilda, né, tio Catra? Comprar todos os pets. Acho que tinha que fazer dragão. Ó o Seco aí, ó, tentando. O dragão ainda não saiu não, ó, Seco. O Valdarog. Ou navio. Pô, o navio a gente precisa do nível 120. Que é o admirar o Toriano. Admirar o Tor. A gente ainda não chegou no 120. A gente tá tentando chegar, né? Ué, você já comprou o pet pra botar no lugar do dog na guilda. Você comprou a pantera lá, o guiopado lá, o... Qual o nome? Um guiopardo, né? Dragão level baixo. A onça. Ela entra no lugar do dog, porra, a onça. É tipo uma skin do dog, tá ligado? É um cachorro mais bonito. Essa que é a ideia desse pet aí, pô. É pra mostrar que você tem bala na agulha, tem grana. O craque foi buscar um lanche e já volta, é isso? Ele já tá aí. Ele já tá ali falando. Eu vou para ela, a onça. Esse cetro parece uma lâmina dupla. Qual desse? Esse aqui? É uma lâmina. Onça é gato, cara. Não, porra, a onça não faz miau, não, porra.
Onça faz miau. Ele tá falando que a onça é gato, porra. Onça é gato. Gato não faz aquele esturro, é esturro que se chama? Esturro da onça? Ou é urro? Esqueci o nome. O gato não faz isso não, doido. É um... Tem lâmina nas duas pontas. O que o craque tá me dando aqui? Caramba, o craque tá me dando imperial, hein? Tá bancando a DG do Dragoo. Confia? Caralho. Ó, me deu 50 imperial. Que isso? Agora deixa eu... Aí o Chucruz tá me dando o núcleo do poder de gelo. O núcleo de uma criatura de gelo de Demorter. Demorter. Os... Brasil, é o Mago de Fogo que você viu antes. É do Mago de Fogo. Mago de Fogo? Vamos lá. Chama o Urro Shrek. Como funciona esse game? Então, esse game é em turnos, né? Você batalha em turnos. É, são no máximo 5 players pra cada luta, né? E você tem as suas skills, são limitadas, o seu preset aqui para você usar durante cada turno. Aqui ficam as defesas e os ataques. E as suas skills aqui, individuais de classe, né? Em geral, que é de todo mundo. Drazil não é o teu home? Ah, do Mago de Fogo que eu vi antes. Era o bugado. Ah, tu tá falando isso aqui, né? O... Esse aqui, né? São duas lâminas mesmo. Nas duas pontas. Então, nos dois lados são lâminas. Nego leva 50 farmando a morf. Que vergonha. E ela... Quem que é o indivíduo? Tá dropando quanto de Imperial? 8, né, o tio Catra, no Ibra? Qual mago, Marreta? Mago de fogo que eu vi antes. Vou pegar café. O Shoryuken? Shoryuken. Vamos gelo. Cadê as bebidas aí? Tem que ter a pinga. Eu tô sem pinga.
Não engano. Ó, Drazil, pra fazer rentável eu consigo chegar a 3.500 de vida. 3.500? É. Até mais se conseguir um colado Hydra pra ele. Isso, é, se quase. Mas sem o colado Hydra Bull, 3.500. Ah, é, mas isso aí é relativo, porque se você for com 3.500 e sem resistência, tu morre. Não, ele tá com resistência. Isso aí é relativo, porque se você... Ih, deu retorno. Ela falou a resistência? A resistência vai ficar a mesma. Ah, com essa resistência que você tá? Isso. Porque não vai mudar os itens. Só vai mudar os status. Só vai mudar os status. E no caso, se der pra colocar o colado do Ivra, ele perderia o quê? Quanto que dá de resistência aí, seu Miris? O colado do Ivra dá 10 de cada. E o Miris lá dá quanto? Esse tá dando 33, 28, 32 e 35. Você perderia 23 pontos, mas se você colocar o buff da guilda, daria mais 30. Você estaria 7 positivo ainda. É, o buff da guilda pegaria a vida e a resistência. É, e ainda sobra um. E poderia pegar mana, por exemplo, ou vigor. A mana acho que não vai precisar, porque eu não vou buffar. É, no máximo uma aura de pureza ou uma bandeira, às vezes. É. Tá, então tipo assim, seria dois Eriba, um colado Ivra. Mas aí, né? Eu com essa, com um Eriba e um colado Ivra, eu fico com 2.990. Ó, o Chucrute bancou aí, ó. A bebida, a pinga. Então vamos de Dali. Aí com esse HP aí que ele chega já daria pra fazer. É, 3.500 faz sentido. Os 3.000 que eu tava pensando é com bastante resistência pra, né? Isso. Não tomar aqueles danos fabulosos. O negócio é que o mob lá, se você ver que dá muito dano, pô, ele bate melee. Se você pensar também. Mesmo se você colocar resistência ali, não. Mas aí tu é... Tu no físico, tu tanca mais, né? É, eu entendo essa parte. Aí o cara tem que desviar pelo menos uns 4 golpes aí, né? O ruim é pra ele desviar, pô. Ele é nível, o quê? 70? É muito baixo. Os mobs vão bater nele com porcentagem muito alta. Sem contar que vão ter tendência os dois virar em mim sempre. E, por exemplo, quando acertar um buff só ali, não, é... eu acho que mesmo se ele colocar 5, conta, né, gente? É, você vai ser o lado fraco do da PT. Se deixasse aqui 80 e poucos, já ia ser bem melhor. Aí, como é a questão do nível, tentar esquivar, ainda mais com a porcentagem do jogo, não vai funcionar, não. O negócio seria ter a vida bruta pra tomar um ataque e ainda conseguir ficar... É, a parte da resistência é pra você usar menos AP no mental e você distribuir mais no físico ou no ranged. Isso. Ô, Seco, ainda acho que o dragão é um esquema. Bora, velho. Bora, vamos. Cadê a galera aí, ó? Mas vamos fazer esse... Eu vou deixar, vou resetar depois nesses números aí. Porque daí de 71 a 80 eu vou botando o que faltou. Tem vaga nesse lago aí? Tem. Quatro de cinco, falta um aí, ó. É só tu chegar. Foi a voz do Chocrute que eu vi no fundo aí. É isso mesmo. O próprio. Não. Eu peguei buff pra, né, desempenhar melhor. Desempenhar melhor o desempenho? É isso. Desempenhar o melhor desempenho possível. Máximo também. Vamos ver essa build aí do crack aí. Tu tá com a mesma build, né, crack? A build de 4K e 700 de HP.
Ah, essa... Já que o craque... Achei que era... Já que o craque vai carregar dois itens, eu vou ir lá carregar dois também pra ter o desempenho máximo. Ó, a galera tá... Vou carregar o de crítico e o de acerto físico. Cara, tem que vir a minhoca pra derrubar meu capacete. Tem que vir a minhoca? Sei não, hein? Rugido? Nidhogg? Rugido? Puxa, roda. Já imaginou tirar meu capacete? Druida é bom. Botar esse elmo aí. Qual elmo? O da Nidhogg. O elmo é bolado. E até tirar o negócio de ocultar o elmo. É. Pra mostrar, né? Ô Félix, o druida apanha... Mas aí vai e cura, mas ele só apanha e cura, né? Ele mal bate. Dependendo do mob, né? Rugido do tigre. Pergunta de 2 anos atrás. Ih, mano, foi mal. Ele ri, ele se diverte ainda. É que o chat tá atrasado. É que eu tô com o chat externo do YouTube e ele demora pra aparecer, pô. Não sei porquê. Anyway. Oh, o Chucrute disse que vai do jeito que tá ali, foda-se. Ou seja, morrendo uma vez em cada luta. Morre não, a última vez que ele fez, ele limpou, explodiu os bichos, porra. Ninguém morreu? A última vez que eu fiz com o Fire Mage bom foi com o Tome. Que agora só quer jogar, Chucrute, o Tome agora só joga critica online cripto jogo. Diz que ele vai ficar rico agora com criptomoedas do Critica Online. Criptos moedas. Vou ter que comprar essa merda aqui pra carregar os itens, né? Mas não tem dinheiro. Pô, vou matando ali um troll do inverno por enquanto esse cara não chega, pô. Estão lá no depósito ainda. Eu achei até que tu... Como não tá grávido? Achei que tu já tava em trabalho de parto. Porque esse braço saindo aí? Ah, não tá grávido? Ah. Vamos matar esse aqui, esse maluco aí tá em Nárnia. Ah, o que a gente tá falando da gente? Eu tô falando de vocês, por quê? Tu não quer o máximo desempenho? Sim. Não é tu que gosta do máximo desempenho? Máximo desempenho. Mas o máximo desempenho de vocês eu fico meio suspeito. De que será que é ou não? Aí, né? Eu não acredito que eu tô ouvindo isso. Ou seja, zicando o drop. Eu não acredito que eu já ouvi isso agora. Que isso, pô? Prove. Não, tu vai provar o contrário agora. Eu sei que tu vai fazer isso. Claro, já fiz ontem. Tu fez o que ontem? Que eu não tô lembrado. Ué, dei dano. Não é porque o meu branco seja. Não, dá dano até o dobro. Dou 50 de dano ali no ult. Muito dano. Muito dano? Ué, se somar todo o dano que eu dei durante a DG inteira, o dano passivo, é muito dano, né? Comparado a quê? Ao todo o dano que eu já dei nas últimas DGs que eu fiz. Show de bola. Legal. Viu?
Nossa, eu sei que tu falou, não quer dizer nada. Por quê? Tá desmerecendo? Por quê, foda? Agora sim, hein? Modificador de acerto físico 5%, chance de acerto crítico 16,5. A arma do mago parecia essa. Ah, essa é a espinha do dragão, é o osso do dragão. Sim, sim, ele tem lâmina no, tanto em cima quanto embaixo. Ele corta dos dois lados. Corta dos dois lados. Que bosta. Ai, que vacilão, cara. Corta em cima e corta embaixo. Cura conta como conta. Cura conta como dano também. Vocês morrem, não tem dano. É, aí. Que isso, Seco? Não. Representou aí, ó. Não. Claramente. Falou claramente. Tudo, Seco. Não. Não. Esse cara claramente é puxa-saco, cara. Não é, cara. Ele, o que ele claro falou que tem é. Sentido total, não, velho. Não é. O cara até da guilda já tá. Não, o cara falou, ó. A cura também, né? Agora eu entendi. Ó, eu deixo tentar na minha guilda. Caso você não sabe, Brasil é o líder da guilda. Mas tu tem que puxar meu saco em todas as transmissões. Nada a ver. Pular o muro da minha casa. Nada a ver. Pular o muro da casa. Como assim, ex-líder da guilda? Por acaso tu voltou ativa? O Chucrut sempre esteve aí, pô. Ele não ouviu falar não que ele é onipresente? Ih. Já posso pegar os buffs aqui então? Sim. A gente só tá esperando você. Nossa, agora ficou. Fiquei até. Dropei um tier 4. Eu vou pegar a resistência frio porque eu sei que vai vir a. A cobra. Multipotente. Caralho. Quer dizer que a gente vai ter que voltar a bater palmas, então? Bater palmas? De cachoeirinha a pilota, né? É 600 km. Ouvir a escada do teu poste, tu já sabe. E você te fala que tem um poste exatamente em frente à minha casa. Ele vai dar um pulo aí, hein, olha. Fecha a janela. Ah, que coisa boa tá isso aqui pra passar? Só isso. Ah. Só essa gangue aí. Não, mas agora a gente tá com ele, hein. Será? Nobody can. Confia. Nobody can. Oh my god. Tu não viu que eu mandei no body quem russo ontem, entendido? Mandou, porra. Que porra é essa, porra, velho? Era aquilo, era nobody quem confia. Eu calma aí, essa porra é polonês? Aí confia lá no final, eu, caramba. Era confa. É assim que é em russo? É, em polonês, que russo. Polonês? Falou russo, pô. Eu falei russo? Falou russo. Agora falou até em russo, que eu fiquei até surpreso. Ih, é, alguém morreu pra esses bichos aí. Se pá foi. Ih, tentaram solar aqui. Foram solados. Nobody can. Nobody can.
Ô, Marreta, faltou 10k de dano? Que isso? Tá aprovado agora? Ó, até caiu gente no Discord com essa. A build funciona. Não, ele não mandou essa. Ah, não, não, tu não, tu não. Ah, o Chucrute passou a conta pro Akamis. É. Ah, é o Akamis ali manipulando as mensagens. Sim. Isso não é possível, velho. Daí o Tommy, quando veio no Lago de Gelo, deu 2 hits de 8k seguido. R$9.900. Olha esse dano de reflete aí, velho. Milzão de reflete, sim, de bobeira. 2 turnos? Ah, mas eles estão todos cagados também. Não, e detalhe, ainda mostrou o potencial dele, que ele tá com a arma reserva, né? Arma reserva, né? Nem o... a de crítico. Ele nem equipou... Agora a gente fala DG de gelo abertas. Isso. Porque nós somos a Chaos Flame, né? Quando o lugar tá fechado, a gente vai lá e abre, não é isso? Abrir com a gente mesmo. Somos portadores da chave. Quer dizer que os trolls... Tá certo, né? Os trolls meteram DGs fechados, né? Foi, realmente. Esses trolls aí, ó. O Trogo, o gigante e os gatos aí, ó. Mas esse Troll é conhecido do Chucrute lá, porque o tamanho do pé dele. Olha o tamanho do pé e o tamanho do pauzão que ele tem na mão ali, ó. Ó, ergueu o pau aí, hein. E ergueu ainda, é erguido. O negócio é pesado, daí. Não dá pra manter, né? Sempre em alta, não. Caralho. Viu a espada do Alisson, Chupu? Item raríssimo. É a do Constructo V2, abridor. E combina com a nossa guilda, né? Isso. Tá fechado? Vamos abrir. Ah, meu jogo crashou. Abridor. Tá, não entendi a graça. É. Aí voltou. Ah, botei pra enviar o erro, o jogo se fechou. Aí. Isso que no patch notes dizia, que agora você pode enviar o erro sem fechar o jogo. Detalhe que o meu boneco não fugiu. Tá com Wi-Fi aqui ainda, hein? Rouba o Wi-Fi do vizinho aí, ó. Não, mas a internet não cai, a internet é boa. A única coisa que tem bom aqui é a internet. Não, é... E o player, né? Ó, se precisar de um conserto na internet aí, ó, chama o Seco não, aí, não, não, tá de boa, tá de boa. Depois pula um cara aí e começa a bater na minha janela. Então, ele vai chegar lá no poste, vai mexer no teu cabo, lá na tua fiação e... Quem sabe, né? Dá um pulinho na tua casa. Acorda até o filho menor de idade batendo na janela. Pula o muro da casa... Já cometendo invasão de privacidade e propriedade. Ih, e na tua casa? Bate no vidro da filha menor de idade. Ih, ficou sem XP aí. Aí tá no outro dia a PF lá.
batendo na casa, querendo saber dessa história. Ah, não, mas a mãe da disse que podia fazer isso, daí a mulher, não, eu não falei nada. E aí? E aí, ó. Já era. Foi triste pra ti. Sentou na grade. E aí, escolhe a entrada do meio. A lá de baixo. A esquerda do meio da direita. Ou a esquerda do meio da direita. Essa aí que tá virada, mesa longe. Pô, mas é longe pra caramba. É, mas vai vir a cobra. Eu quero a cobra. Tan, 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 tan. Ah, vai tomando cu. Se perdeu. Tu quer a cobra nessa fase. Aqui não dropa nada pra mim, cara. Não, tu tá querendo demais. Eu quero a cobra, cara. Se bem que aquela vez eu falei, eu só não quero o Vidivar. E veio. Essa DG aqui é muito fácil. Ih, zicou a DG. Não, agora... Vai morrer. Vai morrer, gente. Gente que é um caralho agora. Deu. Vambora. Vim com 4.480 de gold no bolso. Que é o que eu tenho por causa daquela luta com o Troll, né? Ah, do Troll, né? É, porque eu vim com zero. Eu vim zerado também. Tô com uns 10k aí. Tá zerado. Eu vim zerado, porra. Eu peguei gold aí. Troll também. Então você... passa pra mim pra ficar zerado. Não. É o novo meta, Split. A gente tá abrindo mão do XP, né? Porque o gold tá muito escasso. É, o pessoal tava perdendo coisa de 50k pro dungeon, mais. Tô preferindo pagar em XP. Pede só o dobro do XP. É, eu só perdi coisa de 100 e poucos k de XP na última DG. Mas meu dinheiro tá lá. Intacto. Nossa! Esse bicho aqui tava voando? Esse que tá no chão aqui? Acho que bugou ali. Bugou? Estranho, foi logo quando tu chegou perto dele. Ai, sobrou um crit, é isso mesmo? Não, o Chukrut tá falando do boneco fraquinho. O boneco do cara ataca primeiro que os outros. Manipula o fogo em prol dele. Ele tem uma skill que ele apanha e dá dano no inimigo. Apanha e dá dano, velho. O meu boneco bate. Não, seu boneco erra. Erra. E bate depois. E bate. Ó, daí tu com teu cajado bom aí, o Chukrut vem com aquele negocinho dele ali. Esse cajado aí é... Olá, é enfeite. Olha que forte que é. Ih, ele tá de 7 full de Fire Mage. Nice. Stonks, né? Salvam a grana. Só carregando item. No geral, né? DG dos 400k? O que é uma DG dos 400k? Quem que mandou essa? É aquela DG lá dos 400k? Vai rolar? Doutor Olhos. 400k, eu acho que ele tá falando do Hitaga, né? É 400k de que XP? Eu acho que é porque botaram a pedra lá à venda por 400k. Não é isso? Porra.
Tem uma pérola negra à venda por 149, cara. Não é 150 pra entrar? Sim. Tem promoção lá, 149 dentro de graça. Se quiser salvar 1k de gold. É. Ó, que bom jogar. Ó, ele acertou todos os hits. Porra, cara, cadê a build do HP, velho? Agora eu fiquei chateado. Ah, mano, o cara parece com 2015 de HP. Cadê a build do HP, crack? Ah, é, Chucrute, hoje o crack tá com 4000 de HP. Pra que ter 2 quinas? Você pode levar o crack. É. Sim, bem pensado. Ele tira a defesa e o bicho só ataca ele. Dá pra ir lá, o Alisson te defende e eu que me foda. Eu. Sim. Ele me bufa e depois fica só em ti. Se é tão rápido, a DG não vai durar 5 minutos. Vai durar um round. Vai ser speedrun. Pô, como é que eu vou te levar, mas tu não tá nem upando teu shield, porra? Que nível ele é? Ele tá nível 27, porra. Lá é hard DG, ô Marreta. No, lá não, body can, hein? Nobody can. Levei pânico, agora vai. Aí quando tu chegar lá é oh my god. Ó, oh, que beleza. Oh my god. God damn, bro. God damn. Pra aprender a esquivar. Já botar a esquiva de a skill de esquiva no máximo. E vai ficar esquivando lá só vendo a gente morrendo. Boa. Pior que a skill de esquiva não serve de muita coisa lá não, velho. Pronto, acabou com... Acabou com a experiência do cara. Que o bicho vai atacar 30 vezes? O jogo nem deixa ele passar no mapa. Aí. Tem isso também, né? Acho que vale mais a pena. E outro Kina e eu ir de DPS. Como tá assim? Na verdade. Em vez de eu arrumar meu Kina pra ir dois Kina e outro de DPS, é melhor que arrumar o de Vinel, então melhorar o dele. É, aí vai o crack pra te auxiliar. Isso. Ou quem tiver aí um. Debuff com mais de acho que vai ser mais 3k de vida aí, 3.500. Não, a gente teve uma experiência que o ADG ela chegou a roubar a gente uma vez lá, que eu tava protegido. Procou um monte de ataque duplo lá e o Hitaka conseguiu chupar minha mana duas vezes. Não, no PVP a gente viu muito isso, né? De te defendendo, o cara te dando 3 hits na coloca. Duas lutas seguidas. Mas esse negócio do Hitaka, vamos supor que ele faz isso no primeiro round. Acabou minha mana, doido. Isso vai influenciar no final da DG. Sim.
o épico do druid seria uma boa, porque aí eu ia deixar com 1000 de mana, tá ligado? 900 de mana já não, tá suficiente. O épico do druid seria uma boa. E aí resetar a build ia ficar com 1000 de mana. Ah, então vamos dropar agora, então, que daí já acaba essa palhaçada. Né? Se a gente dropar o épico do druid, a gente fala agora. Ah, o Chucrute disse que vai dropar um cajado agora, hein? Confia? Um cajado? Ó, caralho. Ó. Ou seja, tem 3 chances de drop, então? Sim. Ó o caveirão aí. Ih, o crack ligou o modo caveira, hein? Caralho. Sai, sai de perto. E com o palito de dente na mão ali. O jogo é... Troca o Basteia pro Russarion. Eu ofereci 50 essência naquela avalanche lá do... do Revolt. 50? É. O cálculo que eu fiz lá foi 40? Ou o que tu fez? Dava 40. Se trocasse pau a pau, por exemplo. Tá, aí dava 720k de gold, né? É, com 50, ele disse que se não vender, ele vai transformar em essência. E dá 40 essência, então se não for vender, eu dou 50. É. Ele ia derreter de qualquer jeito, pelo menos eu uso ele. É um pecado ele derreter, mas o item é dele, né? Ele faz, é, faz o que quer, né? Cara, eu acho pior ainda o cara derreteu um item de uma classe que, tipo, o Shid ou do Kina, por exemplo, que é difícil de armar Shid, Kina ou Ashe. O cara derreter esse, dessas classes aí é sacanagem, porque, tipo, é difícil de armar o item, né? O Ashe ali, por exemplo, seria no Louva-a-Deus, que é uma DG ruim de fazer, né? Sim. O outro tem que dropar no Endigo, que é o do... desse nível aí, nesse. Que é o Shid e o Kina. A arma. Caramba, essa mana do crack, ele tá com full item de redução de mana, regenho de mana, que negócio é esse? Carregou os itens tudo? Regenciando os recursos, né? O tio Catra é a favor de derreter os itens? Dropamos um arco esses dias. É, o arco na arqueira eu só ponho do... o da guia agora. Não vale a pena tirar o do 7 pra pôr do Louva-a-Deus. É, yeah. Lá se tiver completando o 7, né? É muito contra fazer isso. A gente dropou um arco lá também, né? Do Joru. Sim, se ele continuasse fazendo conteúdo com a gente ia dropar aqui pra ele. Uma hora ou outra ia, vai sair esse ar. Opa, dale! Ele já chegou upando, hein? Quem? Chucrute. 97. Dale. Agora vai dar bem mais dano, hein? Confia?
399 de conhecimento. Tá com mais conhecimento que eu, né? Cara, eu sou o menor nível, então eu tenho que defender a mim. Eu sou o mais fraco da PT. Mas se tu quiser, se tu achar, quiser botar mais AP, tu combina de ele buffar tudo no primeiro turno e depois ficar em ti. Como assim voltei? Fez que nem o Brasil com se vira aí. Tá. Só não pode dizer minha luz. E a luva agora do 7 do arqueiro. Só falta a luva. Isso. Não vi, vou ver ele depois. Deve ser na parte de memes, tem uma aba aí, memes. Cara, que saudação incrível foi essa tua agora. Não te apreciei, filho. Yeah!
É security esse, né? Nossa. Nossa. Pô, as duas skills erradas, a buff de mana e o dispel. Então, uma anula a outra. Isso, uma anula a outra. Ah, lá tu tem que usar a skill, senão tá fodido. Eu não tô falando por mim, eu li num guia, né, cara? Isso eu li num guia. Como jogar de druida. Esse era o nome do guia. Ah, eu perguntei, eu disse pra Feed que a cura em área dela tava muito ruim. Daí ela disse que a build dela é mais, muito mais conhecimento que poder. 76, eu acho, 77. E ela tava fazendo Admiral lá no 140 lá. É, ela disse que tem dois bonecos 140, não sei qual é que é o outro. Não faço ideia. E ela tava explicando ali pro pessoal as mecânicas dos pilares, mano. Isso. Oh, acho que me errou um hit, cara. Agora ali, ó. A diferença. Inibidor de diamante? Tá, porra! Tu, né? O Casher fica com as coisas. Eu que sou free to play não fico com merda nenhuma. É, tipo, nem o Calango não tem como, né? Martelo do GMO mais 9. Bom, o Calango tinha um Aiol mais 5. Estamos, capitão. A calça mágica é dele, né? É a calça, o escudo e a marreta. Ih, marreta, foi mal. Ih, mano, eu não preparei um preset pra cá. F. Eu vim com o meu todo cagado também. Vale o pau arco 40? Pinário vale, pô, é o 7. O 7 você não vai jogar esse 7 fora, ele vai ficar contigo aí até level 100 aí, ó, se tu quiser, tranquilo. Porque uma hora ou outra você vai querer botar esse 7 pra farmar uma ADG mais fraca pra você limpar rápido o caminho. Ele me deu 3 hits seguidos. Então receba.
Ainda bem que é na parte que não tá com sacrifício nem com fúria, né? A maga. Alguém. A maga, será que é um alt do Odruida? A maga. De repente é, né? Só tem o arco seco. Cara, no geral tu tem... é bom upar esse arco porque tu vai dar mais dano e tal, né? Você tá em um progresso pra upar, então é bom. Põe umas moscas nele ali. É bom, é bom. Porque vai que ele abre a boca. Dá pra prender ele. Tem mais uma chance de prender. Que isso? É, não tão fraquinho. Ih. Não, não tem próximo, agora o cara que executa acabou. O que que falta ali, ó? Olha, ó, ele vai botar 2 veneno, 3 execute, deu. Agora é ranged, né? Melee de novo. Agora o cara que executou, o cara que tá invicto. Não, o cara é muito, tá muito potente. Ó! Oh. Ih, prendeu! Tá não, preso o bicho. É o Dream Team? É o Dream Team formado. Acabou-se. 5 rodadas, muito fácil. Eu falei que isso daí era muito fácil. Brava aquela do Vladimir lá. E aí, piscou o chat? Um cacete. Olha o crack executando. Nossa! Ah, que execução. Puta merda. Tá, inibidor de diamante, porra. Aí, ó. Quem não chora, não mama. F, raro. Não, tô feliz da vida já. Vladimir Putin. Cara, o que, que é aquilo ali no canto? Vai pra esquerda ali. Aparece uma coisa pra vocês lá em cima. Na sim, esquerda, um P4. Um P4, PH, é. Broken Tanks. Isso é do mapa aí que no esconderam. Vai rebufar? Máximo desempenho? Não, 25 minutos ainda que rebufe. O meu tá 16 minutos. Deixa eu ver uma coisinha aqui. Se tiver bicho aqui na porta, eu acho que não. É, não tem não. Tem que ir lá em Gafs, né? É, vamos dar um pulo lá. Ou não, pô, aqui ó, na área verde aqui ó. Eu não tenho. Não tenho. Confia? Pergaminho. Não quero ir lá não, ó. Vou pegar daqui mesmo. Eu não tenho pergaminho. Pô, aí. Aí é F pra você. Vai ter que andar a pé. De luta. O Calango tá... O Calango gosta de tu, hein, ô Ale.
É, cara, porque a DG tá acostumada a tomar 5k de dano menos quando tu vai lá, né? Daí, em vez de durar 500 anos, dura 1000. Ah. Ok. É, o Marreta tá no 41. Machado de pelúcia ao vivo. É que eu não tô com a arma que dá pra ir até o 120, né? Quem tá o calando. A arma dele dá pra ir até o 120, 130 fácil. E detalhe que isso que tá falando aí não é o Calango que joga com a gente. É o filho dele, ó. Calango Júnior DR. E aí, qual? Já escolhi uma vez, né? Essa aqui engana muito. Vai lá no PH. É, vai lá no PH. Essa a de baixo? Mas a do PH tá... Tá cantando aqui pra gente, pô. O PH, ó. Aqui, ó. Tá bugado, tá até bugado. Você tá bugado. Ele tá falando, é aqui. Ó. Veio o cobrão. É agora, hein? Cobra vai fumar. Aí essa porra. Minhoca cantou, hein? A minhoca é tranquilo, pô. O boss é bem fácil também. É uma baforada, a gente tá fazendo isso aqui. A última que a gente fez, ninguém morreu, né? Duas palmadas, acabou, parabéns. Acabou, parabéns. Por que, que o Chucrute veio com pouca vida e mana no DG? É, ele colocou resistência, né? Vamos ver se ele não morre. Vai, vamos mostrar. Faz muito tempo que a gente não vem na cobra, cara. Essa cobra aí vai estar morrendo num turno, as três. Que isso, pô, tu não tá assistindo a live. Fiz três cobras dessas aí ontem. Ontem não, que eu tava jogando, seu lixo. Foi ontem? Foi domingo, então. Não, foi ontem. Foi ontem, porra. Não, eu tava jogando com vocês ontem. Não, foi ontem. Você tava jogando na Alt, porra. Você tava jogando na Alt. Verdade, verdade. Não me convidaram, chamaram o Calango? Não. Vocês não fizeram o revezamento? É porque ele implorou, né? Ai, Ale, por favor, vem lugar aqui que eu quero upar minha arqueira. Bem assim. Cara. Colocou mais vida? Quem é o cara que o nome Pique Bur? Eu vou. Alguém quer fazer arena comigo? Pique Bur, eu vou. Ah, achei que tinha congelado. Vai te congelar na próxima. Olha esse animal, ó. Primeira vez que esse animal entra no. Na cal sem tossir. Tá barulhinho na boca. Ainda bate no bicho errado, ó. Dá zero pra isso. Cara, é o único bicho que perdeu vida. Ô, animal, você bate na vermelha primeiro. Ai, ensinando aí ao vivo. É, na real, tem que matar. Dica pros outros, porque pra ele tudo é fácil. Tem que matar essa cobra negra, essa marrom aí, doida. Não, até o Chucrute falou aqui, ó, vermelha. Cadê a cobra vermelha? Quem que falou vermelha? Esse é esse Wind, hein, fumante. Cara, 9%.
Vou limpar o Shigurut. Se ele tivesse vivo. Ah, não precisou limpar. Ih, eu vou de ralo também. Quando é que vai, mano? Esse aí? Olha lá, batendo no bicho errado de novo. Oh. Anjo Verde, bora. Pique Bur, espera na porta. Por que Marre... acabou meu vigor? Ah, por causa daquela... Logo aí, Marreta. Logo aí. Vou na vermelha, hein? Vai, então. Vai, ela te dá uma bola. Vamos na vermelha. É, o cara tá vendo outra cobra. É, o cara tá vendo a cobra vermelha. É a vermelha e as rosas. Ai, caramba. Você aqui é o guarda-graça? Ó, a Camis. Ficam com essa. O nosso ex-líder. FM Nilba dá nisso. E olha que ele é ex-líder, mas ele ainda pode te banir da guilda por ter dito isso. Já que imaginou. Quem mandou isso? Se revelar. Isso que ele não entende. Ixi. Ele acha que só porque o Chutuxo não tá online, ele não pode logar por um minuto e tirar o cara da guilda. Nossa. Que isso? Muito fácil DG. Vai fazer ensopado de serpente? O problema desse DG é contigo no boss, né? Duas palmadas, acabou. Pô, Camis, comigo aí ninguém morreu. Death Axe, vão aranha? Caralho, um, dois, três, quatro pessoas pra fechar PT com aranha. Chucrut, tu não gosta da cobra, Chucrut? Achei que tu se amarrava na cobra. Cara, eu detesto essa, é a única que eu não gosto. Tá louco, aquela do Vladimir lá é um inferno. É, a do Vladimir lá é cabulosa. E a do Vogue é a mais fácil. O problema dessa aqui é o boss, cara. Aquilo ali é... É muito OP. Calango BR que se juntou ao jogo. Ih, então o Calango é o escudo. Então quer dizer que enquanto o Calango estiver na guilda, tá safe. Não vai ser quicado. É, se for em ordem de ruindade, daí sim, daí até... Calma aí, tava mijando. Cara, esse chat aí, o Chucrute perdeu umas pérolas aí desse chat. Pode nem mijar. Nossa! Esse chat aí é épico. Tu... Caralho, tu viu isso? Sei. Ah, tem que ser especial. Alguém vem me resgatar, tô na entrada. Loba Suprema. Arqueiro, Bárbaro, Fighting Monge. E outro arqueiro. Só nós dois mesmo? Difícil dizer se esses dali são players novos, eu acho que é out de algum player novo, né, que não gostou da classe e que decidiu criar outra, né? Se pá, é isso. Cara, eu tenho duas bolas e nenhuma de cristal. Ih. Tu não consegue especular.
ser... A Camis diz, pra seco, CL. No! Cadê a cobra? Pode xingar o chucrute aí. É o ritual pra virar membro. Ih! Xinga aí no chat da guilda aí, ó. Mas não pode insultar o chucrute aleatoriamente. Puta, agora que o chucrute voltou, eu não vou mais poder falar aquilo. Ih, ferrou. Ai, ai, ai. Cara dando carro errado aí. Pô, eu ia contar pro Seco agora um lanche bom, como é que é feito. Nossa. Puta. Tu já vai de novo pra aquele canto? Não, tá louco? O próximo acho que é uma hora já. Sentiu falta? Deixa quieto, deixa pra posterioridade. Caramba. Não, eu tava quieto, você se mostrando aquela anomalia. Uma hora já, doido? Não sei, eu tomei todos. Esse é o máximo? Diz o chucrute que acumula pra sempre. Ixi, até o permanente? Isso. Tem um que pode desinstalar o Discord, se quiser. Aí tá rolando Sana. Bom, falou, guys. Sana. Entra na Maga Spiker. Mas não tem ninguém com o nome de Spiker ali. E olha o cara se entregando os out aí. Spiker. Mas não tem nenhum principal com o nome de Spiker também? É. Mais separado nas menores. Eu tô te falando que essa galera é aqueles players novos, tava aí, mano. Tá de bobeira. Tá brincando de Barbie? Brincando de Barbie? Os bichos tem 8 mil de vida, sai muito. O Death muito Axe bem. É out. Axe é out. Death Axe. Esse aqui eu sei, porra. Agora os outros não sei não. Loba Suprema, quem que é Loba Suprema? Loba Suprema. Esse Pique Burro aqui. E esse Anjo Verde, eu não faço Pique ideia. Burro. Faço ideia. Vai ter que limpar aqui sempre. Então toma aí. Solada. Se o jogo fosse pay to win, jogar de Bárbara a versão paga ia vir um Kina junto sempre. E a versão gratuita é eu jogando solo. 3 turnos pra acertar um hit. Famoso bodyguard. O chucrute, o portador das chaves. Ah, não é à toa, olha a guilda dele. Faz jus, né? Tá com chave aí de todos os cantos. Chave de todas as DGs. Ele tava juntando 100 chaves pra abrir todas e aquela vez fizeram ele gastar um monte de chave. É, uma hora vai valer a pena, né? Quando sair a atualização. Imagina se o Chucrute chega a 300 chaves de platina e o jogo fala, removemos o sistema de baús de platina. Que negócio é esse, tio Catra? Será que ele tem a chave do seu coração?
Claro que tem. Se tem alguém que tem essa chave, eu chuto. Nossa. Oh, não. Então ele é o guardião da chave. Eu mais já usei. Ele é o chaveiro. Sim. Ih. Ah, diz que tá bom vir nessas DG aqui sem poção também, confia? É. Eu conheço um que veio uma vez. F. Porque de acordo com ele, ele não anda com poção. Aí não, velho. Olha essa aqui que piada, então. Duas cobras. Eu tô dizendo, é muito fácil essa DG, cara. E essa DG engana a trouxa, né? Porque é muito fácil, aí 8 mil de vida. 7 mil outra cobra. É. Tu chega lá no boss, 76 mil de vida. É, Chucrute, é o sonho falando, é dungeon. Tipo, a Nidhogg é a soma do HP de todas essas cobras aí, confia? Ainda chegando, tem umas feiosas na minha frente. Todos sem pet, bora entrar. Ó, esses aí sabem jogar, hein? Ah, respeita. Segundo túnel na caverna das aranhas. Isso aí que é confiança no druida. É. Né, vou seguir. O Alisson virou picolé. Deixa eu botar as defesas aqui. Pra que defesa? Já matou o bicho? É, né? É a aranha da cruz? Cross Spider. Caramba, tá fechando a PT zona de 5 ali da aranha? Nice, nice. O jogo respira. Vamos. Eu vou na vermelha, hein? Ih, hip defesa, hein? Na área PT não dropa nada aqui. É, um ou outro vai dropar o rosa, né? Vai acontecer de um ter azar e não dropar nenhum item, vai ficar sem nada. Mas esse cara tem que desenrolar, né? Cara, que dropa um arco também, né? É nessa aqui o arco, né? Arco, capacete e... É três em cada um. Eu acho que é... De mago? É, butina de mago, então, porque não fui pra frente. Butina? Ih! Deu ruim, hein? Essa daí é de pele de cobra? Isso, é Lacoste. Nossa. É de couro de cobra. Mano. Cara, eu lembrei de um negócio agora muito engraçado, velho. Do patrão, velho. Cara, deixa eu lembrar qual era o item que ele tava falando. Calma aí, cara. Cara, ele falou muito empolgado que era de couro de cobra, mano. Galera que tava lá na hora deu muita risada, cara. Tem que lembrar, velho. Serpente negra. Caramba, velho.
E o carne ainda quer dizer que é vermelha. Às vezes tem um efeitinho, né? Na iluminação. Então o crack chupou a cobra. Chupou a cobra, cara. Chupou a cobra. Calango é chegado na negra, pô. Ele não pode ver uma que ele já quer derrubar. Calango é um encantador de serpente. Vem que esse é o Polasco, né? Com aquele chapéu de caminho das linhas. Desceu uma olhada, subiu assim. Esse mesmo. É family friendly na live, tá? Ai, caramba. Ou como diria o réu, é family friend. Cara, não precisa botar em... É só ver como o Brasil come a banana aí. É aquilo. É aquilo, só que com um sorriso. Não. E olhando de canto de olho. Aí vai ser banido, hein. Ô druida, 8:42. 8:42. Para marcar a Sana, pô. Tá esperando a Sana ou Calango? Eu terminei de fazer ela já, eu tô matando um descendente com o druido. Aí, o cara já tá adiantando pra mais pra frente. Pô, tu tá conseguindo matar os descendentes depois da Sana? Caralho! Tá eu e o druida. Brabo! Na próxima vez que vier a Sana, já vai vir ela direto, então. Ah, eu por enquanto não morri. Quando os caras não entram, tá merda. Mas quando entra um ou dois, pode jogar. Eu já bato um cara na Sana, que cai sempre. Tu bate mulher, então. É isso? Bom, se você considerar a Sana... Que isso, pô? A Sana. Sim, cara. Toda. Tu tá sendo machista. Pô, toda trabalhada na beleza, pô. Tu nunca passou no acampamento ali de. No horário que não tá rolando evento? Tu já passou com ela maquiada? A Sana ali é um boss é quando ela se acorda no outro dia. Pois é. É, quando tu olha assim pro lado, tá ligado? Tu fala. Rebenta com a princesa, acorda com a bruxa. Entendeu? O enfeitiçado. O enfeitiçado. É uma mulher volumosa, né, cara? É aquela música, né? O mago faz a mágica, a feiticeira faz o feitiço. Cara, que música é essa? Nunca escutou, não, velho? Por que o crack tentou chupar a cobra de novo? Porque ele tá sem mana, né? Ele tá desesperado querendo chupar a cobra. O povo só farmando ouro, XP ou histórias do joguinho. Eu. Ali eu, histórias do joguinho. É feia, mas tem, Seco? Se tem. Se... Música do Calango faz a cobra sumir. Faz a cobra sumir. Nossa. Ah, sumir. Só na dança do... Do véu. O Calango com véu e roupa de odalisca, deve ser uma coisa linda de ver.
É o calango na noite, né? Fazendo dança do ventre. Dança da prisão de ventre. Calango não, é Ariadne, né? Ariadne fazendo. Tá maluco, tá maroto. Se não, se demorar, alguém pode ocupar a vaga. Caralho, cara! Que isso? Tem tanta gente que pode lotar e fica a gente de fora. Que isso, perdi. Se chegar ninguém, eu vou aí. Nice. Ixi, virou picolé. Nossa. Se eu tô uma, já tô feliz, né? Olha quem digitou lá no chat, Brasil. Marreta Z. Olha o cara aí, doido. Marreta Z. Ele disse que tava nível 50. E era bug visual lá, o 41. Vamos pra esse 50 agora então, Marreta. Sem desculpas. Cara, tem 2 Xid e 3 arqueiros visitando lá no chat. E a gente implorando por debuff. Vou te upar não, Marreta. Que negócio é esse? Ah, ele tá te respondendo a live pelo chat do jogo. Nice. Meu Deus. No... Ó, eu tô com o Xid no mesmo level que o seu, Marreta. Se for upar, a gente vai ter que upar junto aí no, na alt, pô. O meu Xid tá bem ausente. Caramba, o Ali aprendeu a derrubar cobra com calango, hein? Cobra em pé que eu derrubo. Em Pelotas a gente faz assim. Qual que foi? Ih, velho. O vídeo eu fiz, eu editei, ficou ruim e eu deixei ele de lado. Olha lá a propaganda, Brasil. Nice. A cobra vai fumar. Aí tu tá espantando a galera aí, pô. A cobra vai fumar. Tem 5 cigarrinhos aí em pé. Não, o vídeo não tá publicado não. E voto por isso sem tática, hein? Entrar todo mundo 5 ali e foda-se. Confia? Cara, não, vai entrar. Ih, pior que nem. Eu acho que aqui tem que entrar 3, velho. Vai lá vocês. Vocês quem? Vocês, pô. Como é que é? Aqui vai ser o Alisson, o Crack e você ali. Pra debuffar a cobra. Aí vai ficar de fora eu, Chucrute. Pra entrar no segundo turno. Beleza. Pá, pá, pá. Pá, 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 pá. Mm-hmm.
cara qualificar. Vai dar merda, vai! É agora. De agora não passa. Ela não tem melee, tá? Errei as machadinhas. Aí, entrou a umbrada, hein? Entrou a umbrada. Ih, Alisson congelado. Mas entrou a umbrada, tá com menos 4 de AP. E entrou a cegueira também. Tá, botei. Botei defesa. Vou deixar. Vou botar o escudo no terceiro round, então. Quer dizer, no outro round. Para não ter risco de ter que tirar o escudo e não. Boa! Meu Deus do céu. Tá, deu, filha, deu, acabou, deu de ataque. Tome, tome. Boa. Eu vou de... Deixa eu curtir da V-Ranger e agora eu vou ir também. E pra entrar o machadinho também. Salve, salve. Alarcão, salve, salve. Ih, nossa, o craque foi de Alan. Quantos por cento? É aqui mesmo. 2 de 30? Nossa, velho. Falaram que aqui que dão aula de druida pra quem começou a jogar hoje. É aqui mesmo, pô. Aula é uma dica, né? A gente dá dica aí. Eu entendi o que você escreveu, Marreta. Então, a gente... Depois eu pego com você o teu user pra gente adicionar aqui no Discord, aí a gente tá aí direto, então, quiser trocar ideia. Ah, eu esqueci que tinha mental. Ih, congelado de novo. Vou ter que limpar ele. Vou limpar. É, fica sus aí, Chuco, fica sus aí que não tem mental, tá? Vamos ver quanto vai me custar no sangramento isso. Ih, já dá pra executar, hein? Mas tá zerado. O quê? Tu tá apanhando pro rato, Alarcão? Ah, 8k de dano. Ah, 9k de dano. Ih, sem curas, hein?
sem curas, hein? Defende mais aí. O falador morre pela boca, né? Esse jogo não perdoa, cara. Esse jogo não perdoa. Então, o cara falar... Pô, que rato é esse que tu tá lutando, Alarcão? Tomou hit? Tomou HS pra ele, porra? HS é headshot? Headshot do rato. Que isso, 500? Ah, foi no Alisson. Nice. Dale. Toma, derrubei a cobra. Derrubou o cobrão. Anaconda. Ó, esse drop aí é... É. O elmo tá meio estranho. É, o rato, se tu tomar muita mordida é sangramento, vai te matar, né? Valeu, Marreta. Bom, foi um desprazer, Chico, te ter aqui com a gente. Mas já? Mal começou, pô. Ah, ele tá com a garganta arregaçada, né? Só que ele esse mesmo... Ele comeu a banana daquele jeito que eu ensinei. Ixi, F. Então a gente tem que recrutar aí o quinto elemento. Meu Deus do céu. É ele. É a vez dele. Também depois de tanta cobra. Valeu, valeu, Chucrute. Até. O pessoal tá aqui, é isso aí, pessoal. Ó, se o Calango não quiser, a gente chama o Cavilha lá, né? Isso. Ele tá online? Sim, tá online. Cadê, vamos? Eu posso sair e vem. Opa, eventinho dos lampos. Vamos fazer um eventinho do lampo. Eu tô dentro da gaiola do pé. Acabei de entrar. Entrou com outro cara pra dentro da gaiola? Ih, mano. Dois caras na gaiola da guilda. Não tem ninguém olhando, cara. Sei não, hein. Isso que vai ser meio selvagem, né? Olha o Chucrute aí lutando sozinho aí contra dois. Tem que passar fazendo de volta merda, aí, né? Ó. Fazendo merda, né? Chucrute morreu em combate. Eu vou pegar minha janta lá, já vem aí. Beleza. Gaiola das loucas. Qual atributo foca no druida? No início ao menos. Cara, bota conhecimento pra tu acertar os hits lá e defender melhor. Tá bom. Bota conhecimento. Se quiser botar poder também é bom. Vai aumentar tua cura, teu dano. Mas no geral tu vai querer mais conhecimento pra tu usar o buff assim com menos quantidade, defender mais e acertar mais. Ah, roguete XP, ó.
A vida vai vir. Show. Só tô com a entrada, hein? Patrocinado pelo Chucrute. Tempos famintos aí são difíceis. Imagina o... Depois de comer muito. Os bombadões. Welcome back. Brasil, cadê as fantasias com armas do Shid?
Fantasia com a arma do Shield. Fantasia? Que doideira é essa, velho? Não, peraí. Olha, Drazil, Alarcão, nível 4. Ah, o druida que te pediu dica, ó. Alarcão. E aqui não é dica, é guia de como jogar de druida. Tô juntando money pra comprar lixo no mercado. Já tenho 230 mil. Lixo. Aranha pequeno faz solo e boss nas juntas. Sacanagem, hein? Não, mas primeiro tu tira a poeira desse teu shield aí. Bota óleo, tem que lubrificar esse shield aí que tá enferrujado. E botar ali ação, cara. Tu tem uma máquina aí, tu tem uma Ferrari aí guardada, porra. Como assim? A classe, porra. Hã? A classe, o boneco shield dele lá, a Ferrari lá guardada. Tem que botar pra rodar, né? Altamente requisitado. Então, quase não tem no servidor. É raro, por isso a Ferrari, porra. Tu quer que eu te dê uma lubrificada? Não. Falei, tu tem que se lubrificar, porra. Tu tá enferrujado. Ver o Xixi jogando. Xixi joga pra todo lado. É o Xixi debufando tudo. Nossa. Tratou.
Ah, agora que eu vi que não tô com a pele mesmo. Tava sem a pele. A parte mais difícil desse bicho é o leão. Lembro aí, se for eliminado rápido, vai matar alguém com 30%. Olha esse mental aí que ele dá, tira P e vem no melee tirando a P no combo. Dropou 9. Boa. Não vi viajante. O Traveler. O pessoal podia usar o mercado, né, cara? Em vez de ficar vendo tal coisa. Ah, o pessoal não quer gastar o dinheiro e quer tentar se calmar no... No papo. No papo, no privado. Mas se o cara tiver ligeiro, ele tá de olho no mercado, troca ideia com alguém, né? Ou faz que nem tem um caso ali, que é de guilda. E daí pergunta pros outros e... Percebe os toques, né? Sim. Ó, o bicho vai me acertar com 5%, fica vendo. O grito. É, 4% não acertou não. Tá bom. O 5 ele acertava. Ele vai tentar acertar range de mim com... Ele tá com desnorteamento e agulha. 3% nesse range de aí. Você recebeu muito toque, Dradra. Que negócio é esse?
Ela te recebeu toque aí, doido. True, ele recebeu. A hora de toque não foi comigo não, daí. O xixi. Eu toquei pro xixi. E com essa arqueira aqui, a... esse cara aqui. Tomar no cu. Dormiu. Dali. Que animal, cara. Ai. Cadê o Cavilha, velho? Aí, ó. Tá tomando água aí, ó. Tem que matar o bicho aqui pra passar. O cara passar aí, ó. O cara tá do seu lado também. Porra. Ele tava na outra dimensão, né? Não tá ligado, o jogo tem outra dimensão. Tava usando aquela habilidade de mago lá. Então, pare de interdimensional jump. É a mesma. Não tem aquele portalzinho que o. Que tem vai pra Electrific? Aquele portal ali é uma, essa dimensão paralela com a. Com a do jogo aqui, pá. De vez. Não tem o Plox quando morre o pet da guilda lá? Ele abre esse mesmo portal. Don't worry. Lançar a touca? Opa! Tem que botar pra resgatar. Mas se for pro resgate... Tem que ficar... Em 5 ou 10 minutos. Como assim 5 ou 10 minutos de cooldown? Usando ela, usando ela. Que isso? Porque daí eu vou resgatar tudo em janeiro. Aí eu vou ficar direto usando. Com calor do caralho. Tá maluco, hip cabelo. Chavante resgatou garrafa deriva. Resgatou a garrafa. Aí tá chegando aqui, voltando aqui. Já consigo sentir até a brisa. Deixa eu pegar aqui. Nossa, cuidado que eu vou molhar a mão, né? Tá bem de cedo anunciando essa belanda, pelo amor de Deus. Não consigo, pelo amor de Deus. Compra tu? Ou não, não vou precisar de belanda. Não necessito de belanda. Vou procurar um. Ih, ali. Nós somos o que pensamos. Então eu sou uma merda. Aí é contigo, velho. Ai, ai, ai. É contigo. Acho que essas garrafas são viciadas, hein? Tu acha que a garrafa é viciada? Eu acho que tem tramóia aí. O meu mic ficou ruim? Vendo Delanta. O Delanta que nível? 20.
Buenas noches, Gary Mokuba. Tá parecendo que tu tá dentro de um aquário. No Discord tá normal. Ih, não, velho. É o... É durante a reprodução do áudio do... Do programa lá que deve ficar assim. Tem que... Mas gaivota, né? Tu falou a mesma coisa aquele dia. Mas deu pra entender o que eu falei? Vaza, chucrute, vaza. Fala merda. Já peguei. Oi, valeu, velho. Boa noite. Manda um abraço pro Alisson. Ai, Alisson. Gary Mokuba mandando um abraço. Por trás. Aquele é bem apertado, né? De urso. Calma aí, agora é a vez da garrafa do tio Catra, ó. Vê o áudio aí se não tá falhando aí. É uma por vez, pô. A inspiração vem dos outros, a motivação vem de dentro de nós. Profundo. Opa, olha que beleza. Mais cobra. Nice. Eu vou na vermelha. Vai na vermelha. Serpente negra atacou o Alisson. Isso vai dar o que falar, hein? Não tem Lili, hein? Confia? Confiado. Vai lá. Ih. É F pro Cavilha, hein? Por quê? Porque se bufou? Lá vai, ó. O jogo não sabe, né? O jogo não sabe. E eu com 3 APzinho no ranged. Ele também não sabe. Dá, Ale. Pra isso temos o druida pra limpar. É o clear? E o Alisson perdeu todo o star. É o crack, modificador de acerto mágico. Trocando no talo.
Nossa, olha essa modificação. Roubou, hein? Se tomasse outro 700, tava vivo. Tomou 900. O jogo roubou no acerto e no dano. As F. Cobras se divertem. É, cobra pra tudo que é lado. F. Toda cobra aquela vem com força. Ih. Nossa! Rip! Falar que tem cor aí no começo. Vim sem poção, hein, como que é? Nossa. Ah, mas eu não cara, lembro de poção. Eu lembro de um Asha que era brasileiro, cara. Jogava comigo no Taelle. Mano, o maluco, ele tinha poção, mas ele não queria usar, ele esperava eu dar estamina pra ele, todo turno. Nossa. Era chato demais fazer DG com esse cara, velho. Eu deixava ele sem estamina. Cara, tipo, pode acontecer uma vez, lá, acabou as poções, lá no final da DG. Deve precisar dar estamina. O mas cara tinha... Porque não quer... Ele julgava que não precisava, porque alguma hora eu ia dar estamina pra ele. Então, é tipo, ah, tá tudo bem. E era duas. Tá tudo bem eu não potar, porque num terceiro turno ele vai me dar estamina, tipo isso.